Fala galera da Rede Coxa, estamos de volta aqui para mais uma live. Dessa vez só estamos em três, né? Não estamos em quatro. Mas vamos fazer essa live aqui para destrinchar um pouco sobre as contratações desse ano, como que o elenco vem se comportando até agora nesses primeiros jogos. E também falar, né, dos jogadores que a gente ainda não comentou aqui no nosso canal. E junto comigo aqui estão nosso querido Doc e o Garcia. Se apresenta aí, galera, e bora pra live. Olá, Doc. Aqui é o chefe da Rede Coxa, hein? Pessoal, então vamos lá. A ideia dessa live de hoje é tanto eu quanto o Vini Moura, é a gente destrinchar um pouco mais os 13 jogadores que chegaram até agora. O Coritiba ele já jogou 5 jogos na temporada, fizemos 2 jogos na Copa do Brasil, graças a Deus passamos de fase, jogamos 3 jogos no Paranaense, sendo que um deles jogamos com o time totalmente reserva, nos seus dois zagueiros, e o que mais chama atenção é o time inteiro é praticamente composto por peças que vieram nessa temporada. Muito pouco foi aproveitado da última temporada, então é muito importante que depois de 5 jogos a gente já comece a entender qual é a importância de cada atleta no elenco. A gente precisa entender se o atleta ele é para ser titular, ele precisa de uma reposição, ele precisa de alguém na cola dele para que tenha uma briga pelo posicionamento, se é um jogador para compor elenco, ou mesmo se é um erro de contratação dessa diretoria. A gente, claro, a gente conseguiu o nosso principal objetivo no primeiro semestre, que é passar das duas primeiras fases da Copa do Brasil. A gente agora só volta para esse campeonato em junho, né? Então o primeiro semestre está ganho com esses dois jogos, e a gente vai ter uma Série B complicada pela frente. Eu considero ainda um elenco curto, um time titular envelhecido, mas considero que temos qualidade como há pelo menos 2, 3 anos eu não vejo para o nível que a gente vai enfrentar das competições, que é uma Série B e até mesmo uma Copa do Brasil até a terceira, quarta fase. Então a ideia é essa, sejam bem-vindos, e agora falar para o nosso especialista em futebol, meu grande amigo Vina. E aí, Vini, tudo bem, cara? E aí, Doc, e aí, Moro, e aí, Nação Alviverde. A ideia acho que é justamente essa, acho que o Doc já explanou bem, né? A gente tem 13 contratações até aqui. Boa parte delas está como titular, né? Desse time 2021, se é que a gente pode tratar assim. Acho que a tua fala, Doc, no final ali de um time ainda talvez envelhecido em alguns setores. Acho que reforça o que a gente pode talvez projetar para uma Série B daquilo que a gente espera, né? Como nós, como torcedores, esperamos que o clube resolva, entre aspas, essa sequência da temporada. Então, a gente tem 13 atletas até agora contratados, alguns jovens, outros mais experientes, e esses mais experientes hoje são titulares. Então, a gente também não pode contar só com os 11, porque por mais que eles sejam 11. Vamos imaginar que os 11 fossem todos garotos, ali, média de idade de 22 anos, por exemplo. Eles ainda podem se lesionar. E aí a gente tem uma média de idade hoje mais elevada, porque a maioria dos atletas titulares hoje eles são mais experientes. A gente tem uma profundidade de elenco que ainda não agrada pensando numa sequência de Série B. Então é uma profundidade de elenco que preocupa. Se o Léo Gamalho se machucar hoje, e aí? O que vai acontecer? Então. A ideia é a gente conseguir destrinchar esses 13, de que forma cada um tem, não só como característica, mas aquilo que a gente já está vendo que o Mourinho pensa em utilizar e daquilo que ele pensa em tirar de proveito desses 13, e também tentar entender um pouco dessa profundidade de elenco, essa carência, aquilo que a gente imagina que o Coritiba ainda precisa buscar no mercado, porque a gente não pode ficar somente com esses 13 que chegaram até agora. Eu acho que é essencial para um elenco construído, principalmente no início desse ano, que a gente tenha essa profundidade que você comentou realmente. Mas eu acho que assim, pelo critério das contratações, pela proposta, né, de contratar jogadores bem analisados, até agora a gente tá tranquilo com as contratações que vieram, até muitas surpreenderam, né? Muitas das que a gente vai falar aqui, foram surpresas, gratas surpresas. Mas então vamos começar aí a comentar. Acho que a gente vai por setor, né, para facilitar, para a galera entender melhor. Então vamos começar aí pelos dois zagueiros que jogaram quase todos os jogos agora dessa temporada. Começando pelo Luciano Castão. O que vocês acharam da contratação, tanto em critério, a carreira que ele construiu e como que ele está se portando no Coritiba? Eu gostei, mas quero ouvir a opinião de vocês. Pode mandar bala, Vini. Fala as características do atleta e comenta aí.
Acho que quem viu já o vídeo que eu fiz deles aqui pro canal já tem uma noção. Acho que a gente conseguiu traduzir até um pedaço dele, e ele tá me surpreendendo positivamente, porque aquilo que ele não demonstrou tanto assim no CSA, ele tá demonstrando aqui. Então, ele sempre foi um zagueiro, e aí eu tô falando, vou começar pelo Luciano Castan, porque para mim é a principal contratação dos dois zagueiros, obviamente. Ele sempre foi um zagueiro, e aí, se a gente for pegar o histórico recente dele no CSA, onde ele foi capitão, inclusive em alguns jogos, ele sempre foi o cara daquela bola quebrada. Então, o CSA, claro, disputou o Série B muito abaixo em quesito técnico do que provavelmente, do que será, provavelmente não, do que será essa Série B que a gente vai disputar agora em 2021. Então, você tinha um jogo muito mais quebrado. Então, era um jogo não só muito mais físico, mas um jogo onde a bola aérea, ela era vezes muito mais exacerbada do que um toque de bola pelo chão. Luciano Castan é um cara bom nessa bola aérea, não só ofensivamente como defensivamente. Então ele sempre se sobressaiu nesses cortes por cima. E por baixo sempre foi talvez o principal ponto de atenção em termos de defeito dele, porque ele era um cara que não tinha uma característica tão boa nessa saída pelo chão, nesse desarme pelo chão. E ele tem me surpreendido positivamente na chegada dele nessa jogada rasteira, nessa jogada com a bola pelo chão. Por quê? Porque ele está se mostrando seguro. Então ele é um cara que nas bolas aéreas tem me demonstrado segurança, e nas bolas pelo chão também. Eu particularmente dos jogos lembro só de um lance em que ele, entre aspas, falhou, não gerou nada. Foi no jogo contra o Cascavel, ainda no primeiro tempo, antes da jogo ser interrompido, e que ele que a bola veio pelo ar, e a hora que ele foi dominar ela, ele meio que se embananou, e aí o cara do Cascavel aproveitou isso, pegou a bola, tentou puxar o contra-ataque e não fez nada. Então, foi assim, o único lance em que eu vi ele fazer alguma coisa com a bola pelo chão, desse um pouco de opa, errou. Mas assim, não aconteceu nada, foi no meio campo. E aí tinha, o lateral estava próximo, o Wellington Carvalho estava próximo. Então assim, o Luciano Castan me surpreendeu muito, porque ele é um cara mais velho, ele é um cara já experiente, não é garoto. Então, ele é um cara que, não só pela idade, mas por característica, ele não é um zagueiro veloz. Então ele é um cara mais pesado, entre aspas, mais parecido com o Nathan Ribeiro, por exemplo, se a gente for pegar alguém que está no nosso elenco. Só que ele é um cara com uma explosão melhor que o próprio Nathan Ribeiro, e é um cara muito, tá me mostrando ser um cara muito físico. Eu não sei se o Doc vai concordar, e eu não sei se quem está assistindo vai concordar comigo, tá? Posso estar falando uma merda muito grande agora. Mas ele me lembra o Pereira, uma mistura do Pereira com o Emerson. Dadas as devidas proporções, porque eu ainda acho o Emerson e o Pereira muito acima, tecnicamente, mas ele não é, ele é aquele cara que ele tem um porte físico de ser aquele zagueiro que vai chegar rachando, e ele ao mesmo tempo consegue fazer um desarme sem falta, fazer um desarme sem precisar tomar um cartão amarelo, consegue ter inteligência de sair jogando do jeito certo, de conseguir tirar a bola na maneira correta, tá sendo pressionado, vai rifar, não vai tentar sair jogando e acabar se complicando. Então, me surpreendeu positivamente o Castan. Do Wellington Carvalho eu vou deixar para falar depois, deixar o Doc falar do Castan, mas eu esperava, eu confesso que eu esperava menos. Eu já esperava que ele fosse ser titular do Coritiba, isso é fato. Desde a contratação dele eu já sabia que ele seria titular, mas eu não imaginava que ele ia assumir esse protagonismo no sistema defensivo já tão rápido. Ele me parece hoje seguro na posição e da maneira como o Mourinho deixa a defesa exposta. Sempre um lateral fica, o outro sobe, então ele consegue ter essa segurança para trabalhar ali atrás. É isso aí, Vini. E eu acho o seguinte: quando você tem uma contratação do Castan fazendo uma boa Série B, como ele fez no CSA, aí a gente já começa a falar um pouco também do padrão, né, de contratação da diretoria. Está muito claro para mim, né, e a gente vai falar isso durante a live, que o padrão da contratação atualmente é buscas por atletas que já desempenharam um bom papel na Série B recentemente. E o Castan foi o melhor zagueiro do CSA. E ele foi, inclusive, um dos melhores zagueiros do campeonato. Concordo com o Vini, ele é um zagueiro de um porte mais forte, não é aquele zagueiro mais ágil. E o CSA tinha muita bola alçada na área contra eles e ele foi muito bem nisso. E, aliás, no Coritiba, acho que ele também vai por dois motivos. Ele é um jogador que ele tem um bom porte físico e ele tem principalmente um bom posicionamento. Ele tem uma boa noção de espaço, que eu acho que é o que falta um pouco, inclusive, para o Wellington Carvalho.
Então, o Luciano Castan, na minha opinião, ele é uma decisão acertada da diretoria, porque ele chega para ser o nosso zagueiro, que não é o zagueiro para, vamos dizer assim, ganhar na velocidade. A gente vai precisar de um zagueiro desse, o Vermut estava sendo trabalhado para isso, ele tem mais velocidade, inclusive, e ele estava muito naquilo que o próprio Vini falou, que é a questão do zagueiro que se impõe fisicamente, que se impõe por cima, que faz gol lá na frente, e que muitas vezes não tem tanta velocidade no contra um, na transição defensiva mais rápida, ou mesmo até no contra-ataque. Então, eu acho que o Castan hoje é titular absoluto, ele faz parte dessa espinha dorsal do Coritiba. Nos 5 jogos, até confesso que esperava que ele fosse mais exigido, não foi tanto. No jogo onde a gente foi mais exigido, que foi nesse último jogo contra o Operário, eu não vi nenhuma falha dele, nenhuma falha que você fale, nossa, a gente levou gol por causa dele, teve alguma pichotada. E vou colocar um adendo a mais, que é, estou gostando da saída de bola dele. Estou gostando que ele não está desesperado, ele tem tranquilidade, ele gira bem a bola. Então, assim, para começo de temporada, para os adversários que a gente teve, eu acho que, por enquanto, o Castan é uma decisão acertada e eu acho que a gente está muito mais em busca de um companheiro para ele do que propriamente para um jogador no lugar dele. É, até para complementar isso que o Doc falou da saída, o Castan não é o cara da saída. Mas aí, se a gente pega o companheiro dele, que vai ser o próximo que a gente vai analisar, então o Carvalho não tem essa qualidade para sair a bola. Então você percebe que toda vez que o Wilson, por exemplo, sai a jogada com o Wellington Carvalho, ele automaticamente procura o Castan para fazer essa saída de bola. Então isso também me surpreende positivamente, é um bom ponto, Doc, porque dificilmente o Castan era o cara da saída de bola nos times por onde ele passou, ele era justamente o cara que matar a jogada, o cara para chegar firme, o cara para ser o zagueiro mesmo, talvez da sobra, quando o cara, que era o cara do primeiro combate, saía. E ele tá sendo praticamente, tá fazendo tudo. Ele tá saindo, ele faz o corte por cima, ele faz o corte por baixo. Não acho que ele talvez esteja cobrindo, fazendo a função do Wellington Carvalho também. Não acho isso. Ele tá fazendo a função dos dois, porque o Wellington Carvalho é muito ruim. Mas ele é um cara que tá fazendo todas as funções hoje no sistema defensivo. Então ele começa a jogada com o lateral, ele se apresenta pro Wilson para começar a jogada, para daí jogar a bola pro William Farias. Ele é o cara que vai sair para dar combate, ele é o cara que vai dar o corte por cima. Então, o Castan, para mim, até agora, é uma decisão extremamente acertada da diretoria. E assim, só um detalhe, mano, deixa eu só complementar também, que assim, na verdade, quando você contrata o Castan por característica, você, como o Vini falou, não espera que ele saia jogando da mesma forma e na mesma proporção que você não espera que ele vai ser o zagueiro da corrida, do contra um, da transição defensiva, para dar o bloco inicial, até por falta de velocidade e por um aporte físico maior. A gente precisa de um zagueiro que tenha um pouco mais essa característica, essa velocidade, e que esse atleta que vai vir, que não é o Wellington hoje, é um atleta que ele precisa ter 2 características principais. Primeiro, ele precisa ser mais veloz por baixo, para acompanhar para um contra um, para contra-ataque, e segundo, ser o cara da saída de bola com uma transição, um início de transição ofensiva mais rápido e mais ágil, principalmente quando a gente tem a marcação dos laterais, que daí ele acaba indo como o Sabino fazia na temporada passada. Então, o Luciano Castan, ele está fazendo tudo isso sem grandes erros. Claro que ainda não é, vamos dizer assim, é um zagueiro perfeito que faz tudo, não. Mas eu acho que dentro das características dele, ele não deixou nada a desejar e ele até está indo um pouco além daquilo que a gente esperava. Então, eu acho que hoje ele é o nosso titular e a gente tem que procurar alguém no lugar dele. Fala lá, Moro. Eu queria comentar realmente que eu lembro até do vídeo do Garcia que ele comentava que o Wellington Carvalho tinha sido trazido para suprir essa função do Castan, essa ausência do Castan na saída de bola. E o que a gente vê é muito pelo contrário, que o Castan tem tomado conta dessa função no elenco. E eu acho que até o próprio sistema do Mourinho facilita muito. O Gabriel comentou aqui que a gente tem saído jogando com muito chutão, mas eu acho que esse sistema do Mourinho de bola longa também facilita a vida dos zagueiros, né? Porque obviamente eles têm que eles fazem um pouco mais do que eles já estão acostumados, não tem que ter uma saída de bola tão qualificada, mas eu vejo que até esses lançamentos em bola longa encontram muito mais os jogadores de frente, e o Mourinho já utilizava desse sistema de bola longa no ano passado, e a gente via muito, muito menos jogadas de disputa de bola chegando, que o atacante pelo menos conseguisse brigar para tentar ganhar. Então mesmo que em alguns momentos do jogo eles tenham utilizado bastante da bola longa, eu acho que mesmo assim tem mais qualidade, mesmo não sendo uma saída de bola ainda totalmente no chão, perfeito, tocando,
quando tem esse lançamento de bola longa, o Castan, e também o próximo que a gente vai comentar, o Wellington Carvalho, tem mostrado ter uma boa característica e cumprir bem o que o Mourinho pede, né? Mas então, já que a gente terminou de comentar e de elogiar o Castan, vamos pro próximo aí, que é o Wellington Carvalho. Acho que o Garcia vai começar falando. E que foi uma contratação que realmente a gente não tinha expectativa, já conhecia o jogador, já conhecia as características dele. E como o Garcia também citou no vídeo, já era uma contratação trazida para cumprir as ausências, né? Cumprir as partes ruins do Castan. Então vamos lá, acho que o Garcia vai começar aí e o Doc vai complementando depois. Engraçado, Moro, porque quando o clube faz uma contratação, você tem que analisar o histórico do atleta, os clubes por onde ele passou, e tentar projetar aquilo que ele vai fazer no clube, no nosso clube, a partir de um padrão que a gente já conhece do treinador, né? E aí a gente vai pegar o Mourinho, porque a gente já teve conseguiu ter um comecinho de ideia, apesar do elenco final do Campeonato 2020 ser muito ruim, ser uma aberração por alguns atletas, mas a gente via o que o Mourinho gostaria de ver o time fazendo. E quando você contrata o Wellington Carvalho, eu lembro que eu falei no vídeo algo parecido do tipo não ter entendido a contratação. Por quê? Porque o Wellington Carvalho, ele nem titular absoluto, na Ponte Preta ele foi. Ele é um cara que, por histórico, não era um zagueiro como o Luciano Castan. Um zagueiro que era capitão da sua equipe, um zagueiro que jogava com regularidade, um zagueiro que tinha uma sequência boa de jogos e tinha uma avaliação boa, média nas suas partidas. Ele era um cara assim, que bem contestável. Eu acho que, apesar de, tirando o gol do Operário no jogo de terça-feira, ele não ter comprometido em resultados, eu não gostei até agora das participações do Wellington Carvalho, sendo bem sincero. Eu acho que entra muito a avaliação do Doc. Eu acho que ele não foi exigido nos jogos até o jogo da Copa do Brasil contra o Operário. Ele não tinha sido exigido o suficiente a gente ter uma prova real de como é que vai ser o desempenho do Wellington Carvalho. Mas mesmo nesses jogos contra Cascavel, contra Maringá, contra o Rondonópolis lá, eu não me sentia seguro com o Wellington Carvalho. Acho que o Wellington Carvalho nem jogou contra o Rondonópolis, acho que foi o Thales. Assim, eu não consigo me sentir seguro com ele. Eu fico sempre à espera de que ele vá cometer alguma gafe. Ele vai fazer algum problema, que ele vai entregar a paçoca, e eu acho isso péssimo. Por quê? Porque você tem dois tipos de zagueiros que te dão calafrios. O zagueiro tipo Sérgio Ramos, por exemplo, que é o cara que vai fazer aquela enfiada de bola no meio dos dois volantes e vai falar, ferrou, o volante vai pegar a bola. E a bola passa e o cara sai na cara do gol. E você tem o zagueiro que tenta fazer a mesma coisa, tenta ter o mesmo tipo de leitura, mas ele não tem o mesmo cacuete, ele não tem o mesmo... Luiz, aí, né? Exatamente. É tipo um Davi Luiz, tipo um Dante da vida, que é o cara que entende que talvez o padrão de zagueiro moderno não é ser o cara brucutu, é um cara que tem que saber sair jogando, tem que ter um bom passe, mas ele é um cara que não tem o refinamento técnico para isso. E talvez ele não tenha mais capacidade de aprender isso, porque ele é um cara já de uma idade mais elevada que, se você for fazer um processo de aprendizado com ele, ele não vai aprender. Ainda mais com o nosso calendário, que ele tem que saber para ontem, faz pelo menos uns 7 anos que ele deveria saber isso. Então, eu não me sinto seguro com o Wellington Carvalho. Eu percebo que o Luciano Castan está sempre olhando para ele nos jogos, para ver onde ele está posicionado, talvez imaginando que ele precise cobrir em determinados momentos. Por quê? Porque a gente tem uma lateral direita que sobe bastante também, seja com o Natanael ou com o Igor. São laterais que apoiam muito mais chegando na linha de fundo do que o Romário. Não que o Romário não apoie, mas você vê mais o Natanael grudado na bandeirinha de escanteio do time adversário do que o Romário. Então o Romário vai ficar, e o Romário tá do lado do Castan. O Wellington Carvalho fica, entre aspas, desprotegido porque o lateral subiu. Então eu vejo sempre o Castan olhando pro Wellington, olhando o posicionamento do Wellington Carvalho para ver se ele vai precisar cobrir. Então, eu, particularmente, ainda acho que o Wellington Carvalho não se provou. Não acho que ele tenha, talvez, muito futebol mais do que ele está apresentando. Eu acho, aí, particularmente falando sobre terça, e o gol que o Operário fez, o primeiro gol que desviou nele, tem um pouco de fatalidade, é óbvio. Ele está com o braço para trás, está fazendo movimento de bloquear a bola pega no joelho.
mas tem um pouco de noção de posicionamento, né? Você vê que ele não se posiciona bem para fazer o corte da bola. Ele não abaixa direito o corpo, ele simplesmente vira a cara e bota a mão para trás. Então, não sei, não, assim, posso às vezes estar exagerando, pegando pesado demais, o cara que tem pouquíssimos jogos, mas olhando o histórico dele em outras equipes, principalmente na Ponte Preta no passado, e analisando o que ele está jogando agora, para mim é um histórico que vai se assemelhar ao que foi na Ponte Preta. O cara que vem para ser reserva, de forma alguma vem para ser titular. Eu falei no vídeo que ele veio para complementar o Castan, porque ele é destro e o Castan é canhoto, e ele, nos jogos, no histórico dele na Ponte, ele não era o cara que fazia o corte por cima, ele era o cara que fazia o corte por baixo, era diferente do Castan, mas a gente já está vendo o Castan fazendo os dois. Então, talvez você não precise tanto de um zagueiro como o Wellington Carvalho. Inclusive, só fazendo assim uma aspas da aspas da aspas, foi cogitado o Henrique, por exemplo, que saiu aí na mídia. O Henrique é canhoto também. Hoje eu prefiro ter dois zagueiros canhotos, pelo menos um complemente o outro em característica, um é muito bom por baixo e o outro é muito bom por cima, apesar dos dois terem o mesmo pé preferencial, mas você conseguir ter uma qualidade melhor para sair com a bola, mesmo os dois sendo canhotos por baixo, do que talvez ter o Wellington Carvalho como parceiro ali do Luciano Castan. E assim, eu acho que o Wellington Carvalho, eu não vou nem falar que ele é uma contratação que considera um erro, porque eu acho que na cabeça mesmo da diretoria, né, da comissão técnica, é um zagueiro para ser reserva, sabe? Acho que eles, inclusive, não escondem, né, que eles estão procurando um zagueiro que seja o titular ao lado do Castan, e para ser um zagueiro reserva, nesses jogos que ele mostrou aí, não teve nenhuma grande filemonzada, né, não teve nenhuma pichotada ainda, você fala, ó, esse cara é um bagre que não serve nem para reserva de Série B. Eu acho que, por enquanto, ele está provando que é um zagueiro reserva. Ele não mostrou nenhum predicado ainda que você olhe e fale, ó, esse cara aqui a gente está tranquilo, a gente não precisa mais buscar. Isso a torcida enxerga e a própria comissão técnica, a diretoria também. Falando das características dele, e até pegando o gancho daquilo que o Garcia falou do Henrique, a gente precisa, para complementar o Castan, para não sobrecarregá-lo, a gente precisa de um zagueiro que seja mais rápido por baixo e que tenha um pouco mais de noção de saída de bola, um pouco mais de início de transição ofensiva, né? A gente sabe que o Castan não é o forte dele. Então, talvez a gente não precise de um zagueiro forte, brucutu, pesadão, para jogar do lado do Castan, porque acho que o Castan faz bem esse papel. A gente vai precisar de um zagueiro que seja melhor por baixo, vamos colocar a grosso modo. Castan melhor por cima, e um outro zagueiro melhor por baixo. E nesse melhor por baixo, entra um contra um, entra a velocidade e entra também a questão da saída de bola. Então, nesses quesitos, que é o que precisa para estar do lado do Castan, eu acho que o Wellington Carvalho é um jogador ok, mas que não me passa segurança para ser titular, tanto para a sequência da Copa do Brasil como para a Série B. Então, é um zagueiro que, se for colocado como reserva e se entrar nos jogos da mesma forma que entrou na maioria desses jogos até agora, eventualmente, eu acho que está ok, acho que está uma contratação até que dentro dos padrões de reserva para a Série B, acho que está tudo bem, por enquanto, a não ser que nos próximos jogos ele se mostre realmente um grande bagre, eu posso mudar de ideia. Mas pelo que eu vi até agora, é um jogador ok, um jogador que é para compor elenco junto com a piazada da base. O Rafael até comenta aqui que ele que tá aguardando o Wellington Carvalho dar umas filemonzadas. Realmente, assim, a gente vê pela característica do jogador mesmo, fica com essa desconfiança, né? Mas realmente ele teve algumas jogadas ali de saída de bola com o Natanael, que ele se mostrou, assim, seguro, né? Nada muito de arriscar, mas é importante citar que por o Natanael jogar muito avançado, principalmente nesses últimos jogos, é importante que você tenha um zagueiro do lado dele, ali, do lado direito, que consiga fazer essa transição direta, até porque o Natanael, né, como vocês falaram, tá jogando colado na bandeirinha de escanteio do time adversário. Pessoal, só antes da gente começar a comentar, a falar sobre o Igor, né, que imagino que seja o próximo, o Luiz está mandando aqui, ó, vocês são feras, amigos. Nosso querido Luiz Neto, que mandou cincão pra gente. Vai fazer a live, que é bom nada, né? Vai voltar pro próprio bolso dele, mas ele mandou um abraço aqui, então um abraço aí pro Luiz. E já vamos... estimular, cara, né? É isso aí, já vamos pro próximo aí, falar do Igor, lateral que fez o cruzamento aí pro gol do Luizinho, da nossa classificação. E um bom jogador trazido do Juventude, um jovem jogador. Então vamos comentar sobre ele aí, que é o próximo aqui da nossa lista. Acho que
Ele é um dos atletas que eu estava devendo o vídeo, né? Então eu vou aproveitar para fazer aqui, porque acho que eu não vou conseguir fazer o vídeo deles. Então já fazia a análise dele aqui. Ele é um jogador que fez uma excelente Série B pelo Juventude, né? Não à toa despertou interesse não só do Coritiba, mas de outros clubes. E ele é uma das contratações das que o clube fez que me surpreenderam. No seguinte sentido, cara, é sério que esse cara topou vir para o Coritiba na Série B? Porque eu acho que esse cara tinha mercado na Série A. E aí, não pela. Não, não, obviamente, não menosprezando a gente, mas menosprezando a situação em que a gente se encontra, sabe? Uma Série B, um time não com tanto dinheiro, uma reformulação. Para mim, é mérito total da diretoria, porque você conseguir trazer um atleta que é muito jovem, apesar de não ser contratação, ele ainda é de juventude, mas muito jovem. Lateral bem promissor e com o mercado na Série A, porque ele tinha bastante mercado na Série A, para mim é um grande mérito, um grande acerto da diretoria. Ele é um lateral de muito vigor físico, ele é o cara que sim, a gente pode esperar que vai começar o jogo como titular e com 90 minutos ele vai estar correndo desesperadamente e alucinadamente pelo campo. Ele é um lateral de muita imposição física, que sobe muito e recompõe muito. Ele é muito forte. Tanto na subida quanto na recomposição defensiva. Eu particularmente acho que ele chega para ser titular, então eu acho que ele chega para colocar o Natanael no banco de reserva, e não é um demérito no Natanael, e sim que para mim ele é um cara mais pronto para uma Série B, porque ele já disputou pelo Juventude e disputou bem, e porque as características dele hoje, técnicas, colocam ele uma prateleira acima do Natanael. Eu acho que, inclusive, vai ser bom para o Natanael a chegada do Igor, porque eu acho que vai estimular o Natanael a crescer. E pelas fotos a gente vê que os dois já criaram até uma relação legal. E eu acho que isso é muito bom para o Natanael, que os dois tenham essa amizade e essa, entre aspas, rivalidade saudável, que vai ser bom para os dois, principalmente para o Natanael, porque ele é nosso, ele é prata da casa, então a gente espera que ele evolua cada vez mais. O Igor, eu acho que é cedo para a gente brincar com o apelido que ele tinha lá em Caxias, que era o Trent Alexander Igor. Mas ele é um cara assim, nesses quesitos físicos do Alexander Arnold. Ele é um cara de muita imposição física. E ele é um cara que ele tem uma boa qualidade técnica na hora de chegar à frente. E a gente viu isso no cruzamento que ele fez para o Luizinho. Ele é um cara que apoia muito bem. Tem uma boa qualidade de cruzamento, tem uma boa qualidade de associação e ele recompõe muito bem. Pontos de atenção do Igor. Para mim, às vezes, ele é muito afoito, tanto na marcação, quanto às vezes em algumas tomadas de decisão. E é isso, para mim, tem a ver com a idade dele. Para mim, ainda é algo que ele precisa amadurecer e ele vai amadurecer isso com experiência em futebol profissional, com experiência de carreira, e também pela própria, característica dele. Por ele ser um cara mais cavalão mesmo, que vai para cima com intensidade, ele acaba fazendo falta, ele acaba chegando com força desproporcional quando não deve, e aí não de fazer uma falta dura, mas tipo, o cara tá sozinho na bandeirinha de escanteio, em vez de ele chegar de boa para cercar, ele chega e já atropela o cara. Então, aconteceu isso algumas vezes com Juventude e algumas tomadas de decisão também. Poderia tocar a bola, tentou cruzar, poderia associar ou mesmo cruzar, tentou concluir a gol ou tentou um drible. Então, às vezes falta aquele feelingzinho que poderia ser melhor, mas eu não acho que seja um defeito dele, que ele não vai melhorar, não. Eu acho que é por ele ser novo e que ele vai evoluindo, mas são pontos de atenção que a gente precisa ter no futebol do Igor. Para mim, uma excelente contratação, chega para ser titular, chega inclusive para ajudar o Natanael nessa evolução, e a amostra disso foi o jogo do Operário, cruzamento que ele fez pro Luizinho, é perfeito. O arco que a bola faz é simplesmente espetacular. Oh, antes do Doc comentar, eu queria salientar esse ponto que você comentou de da baixa experiência, né? As jogadas que você vê que o jogador não faz uma leitura tão boa, porque eu imagino que a gente tenha certa compreensão no caso do Igor, mas a gente já olha de uma maneira diferente quando é o Natanael que está nessas jogadas. Tanto o gol do Operário, eu vi que o Natanael foi muito criticado pela falta que ele fez, e realmente eu acho que é uma jogada de falta de experiência mesmo, tanto que tinham, sei lá, três jogadores para fechar a finalização. E ele fez a falta por trás ali que gerou o gol do Operário. E falando também sobre o Natanael, eu acho que a única chance do Natanael se manter titular pelas atuações que o Igor vem demonstrando é numa possível utilização dos dois, que inclusive foi uma pergunta aqui do chat, não vou conseguir ver de quem que foi agora, se é válido usar os dois no mesmo time, talvez o Natanael mais avançado e o Igor mais defensivamente.
Mas eu acho que o ponto que me leva a concluir que o Igor é o próximo, a tendência que ele se torne titular, é que nos três jogos que ele jogou, em dois ele deu cruzamentos para gol e também foi bem em todas as jogadas defensivas, até mesmo essas que, como o Vini citou, que ele foi muito afobado, mas dificilmente ele perdeu. Então, esses são pontos que eu queria que o Doc também comentasse, que qual que é a chance de utilizarmos o Natanael e o Igor juntos, mas que é um atleta realmente muito promissor, uma contratação muito boa e que foi uma grata surpresa realmente ele aceitar, né, porque realmente tinha mercado para a Série A. Manda aí, Doc. Na minha opinião, o Igor e o Natanael, eles são complementares nas características. E isso é, para mim, um dos principais pontos de acerto na contratação. Parece que a comissão técnica, diretoria, departamento de futebol, encontrou nele aquilo que não encontra o Natanael. Aquilo que o Vini falou. Então, força física o Natanael não tem. A questão da marcação ainda o Natanael não está pronto. A questão até mesmo do cruzamento, né, que muitas vezes a gente cobra do Natanael, mas ainda está numa fase ainda de chegar ao fundo, olhar com mais calma. E, por outro lado, o que eu não enxergo no Igor, que eu vejo no Natanael, é o quê? Além da velocidade e o poder de drible, né, e a questão de você ir como um ponta ao fundo mesmo, com um pouco mais de rapidez, né, de drible rápido, coisa que o Igor, eu acho ele um pouco pesado para isso. Num contra um, ele vai ter um pouco mais de dificuldade, e o Natanael, ele tem mais facilidade. Teve alguns lances nessa temporada do Natanael que ele foi alçado, né, ele foi lançado pela direita para meter uma velocidade dele na ponta, e ele foi muito bem. E eu não consigo ainda enxergar muito isso no Igor. Por isso que entra aquela ideia que eu comentei no meu Twitter, inclusive que foi colocado, né, naquela partida, de colocar o Igor como lateral direito e o Natanael como ponta, porque daí o Igor, ele só vai na boa, ele faz a parte física da marcação, e o Natanael pode pegar o contra-ataque, pode pegar a velocidade, transição ofensiva pela direita mais desmarcado. Então, eu acho que eles podem se complementar. Agora, vamos partir do pressuposto que eles estão brigando pela posição. Sinceramente, eu não gostei da partida do Igor, fiquei decepcionado com a partida dele naquele jogo contra o Operário com o time reserva. Eu achei que ele não teve uma boa atuação e eu esperava muito mais dele, mas não quer dizer que seja uma má contratação ou que ele não venha para ser titular por causa de um jogo onde estava jogando com jogadores com nível técnico abaixo daquilo que a gente pode fornecer a ele com os titulares. A ideia da diretoria é que seja uma briga saudável, quem tiver melhor vai jogar, mas aquele cruzamento que ele deu para o gol da vitória no último jogo é um recado que temos um lateral que tem potencial de cruzamento qualificado, principalmente tendo o Léo Gamalho como referência. E o Natanael, ele teve lances bons, ele teve até uma assistência, né, no segundo jogo da temporada, fazendo um cruzamento também muito bom. Mas aquele cruzamento que o Garcia falou que foi perfeito é algo que a gente ainda não enxergou no Natanael, daquele lateral que vai ao fundo, ou mesmo que não está tanto no fundo, olha, levanta a cabeça e dá um passe com a mão na cabeça do adversário. Na minha opinião, são dois laterais de bom nível, são dois laterais jovens, e como o Garcia falou, eu não esperava essa contratação, esperava um lateral mais experiente, né, até mesmo mais pesado, e com até menos mercado para a Série A. E o Igor foi uma grata surpresa. Ainda me coloco em cima do muro para definir quem vai ser o titular. Eu acho que vai ter jogos onde a gente vai precisar de um lateral mais rápido, mais ofensivo, onde o time adversário não vai agredir tanto, não vai ter tanto aquele necessidade de marcar um ponta qualificado do time adversário, vai ser aquele ferrolho. Eu acho que esse é o jogo para Natanael. Agora, um jogo onde contra a gente está jogando contra o Operário no último jogo, onde você tem já uma posse de bola não tão grande, você é atacado pela direita, você precisa de um cara mais forte, uma Série B, isso é importante, né? Eu acho que aí o Igor vai cair melhor como titular. Pensando também que o lateral não é só aquele cara que vai lá no fundo e cruza, é um cara que faz parte da linha de quatro defensiva. E infelizmente o Natanael ainda deixa a desejar nesse aspecto. Só para fechar, amor, acho que pegando a pergunta aí sobre os dois jogarem juntos, eu acho que a gente pode talvez pensar numa possibilidade pelo seguinte motivo. O Coritiba ainda não tem um ponta direita, né? Inclusive, especula-se que está no mercado atrás de um ponta direita.
Já tem a ponta esquerda ali que, pelo menos nos últimos jogos, e aí, assim, não cravo que será titular ao longo da temporada, mas a gente está imaginando que o Igor Paixão, pelo menos por hora, é o titular do lado esquerdo. E do lado direito a gente não tem. Eu, particularmente, não gostei do jogo do Vagninho contra o Operário na terça-feira. Ele talvez seja o jogador a jogar por ali hoje, mas a gente pode pensar num Natanael na ponta. Eu acho que ele é o cara que hoje, diferente do Vagninho, por exemplo, ele tem essa característica de grudar na linha para que a zaga adversária abra espaço. Isso é importante não só para o próprio jogo dele, mas é importante para o nosso jogo do meio, quando a gente pensa em Rafinha, quando a gente pensa em Robinho. Então, ter alguém com a característica do Natanael capaz de grudar na linha lateral para receber essa bola, para abrir espaço no meio para os jogadores de meio, é extremamente importante. Com o Cascavel, ele cansou de receber bolas na ponta e completamente livre. Então, isso é importante também. Por quê? Porque você começa a ter variação tática ofensiva. Então, você tem um meio qualificado com Rafinha, Robinho, Val, William Farias, enfim, são jogadores capazes de conseguir gerar volume pelo meio de jogo. E aí você traz toda a atenção da defesa para os caras que estão no meio. De repente, você tem um cara na ponta completamente livre para receber uma bola longa, uma bola enfiada. Eu acho que isso é positivo, talvez possa ser utilizado, acho que valeria um teste num jogo de Paranaense, coloca o Igor de lateral direito e avança o Natanael, só acho que daí tem o seguinte ponto, uma vez que o Natanael vá para a ponta, ele vai chegar cada vez mais na linha de fundo, e aí ele vai precisar aprimorar esse cruzamento, seja pelo alto ou seja rasteiro. Eu ainda acho que a tomada de decisão do Natanael para cruzar, ela precisa melhorar um pouco, seja para ele erguer a cabeça com mais calma e saber se ele vai cruzar ela por cima ou se ele vai rolar para trás para alguém chegar batendo, ou se ele vai invadir a área pela linha de fundo para tentar fazer sofrer um pênalti e aí, ou então rolar para trás, fazer aquele facão bem próximo à linha de fundo. Eu acho que se ele conseguir aprimorar isso, a gente pode em algum jogo testar essa possibilidade sim, sem problema nenhum. As tomadas de decisão dele chama... Pode falar, Eduardo. A gente falou de três atletas até agora, onde a gente tem potencial de titularidade de dois, né? Só para a gente fazer essa recapitulação, que hoje o Igor é potencial de titularidade, o Castan também, o Vagninho, a princípio, vem para ser reserva. Eu queria comentar que no jogo passado, contra o Operário, teve até uma jogada, um lance que o Natanael não teve uma boa tomada de decisão, realmente, que o Léo Gamalho entra no segundo pau, e tem dois entrando no primeiro, e ele acaba fazendo aquele cruzamento forte, o zagueiro dos caras tiram. Talvez se ele tivesse levantado a cabeça, nem precisava de Gamalho tanta força. Ficou puto, inclusive. Exatamente, então, por isso mesmo que eu lembrei desse lance. Foi um lance que o Léo Gamalho reclamou bastante, ele estava entrando sozinho no segundo pau. Mas realmente, eu acho que se o Natanael for usado como ponta, ele precisa maturar um pouco melhor as ações ofensivas dele. Acho que ele está bem na média ali do que a gente precisa. Acho que em algumas jogadas ele é meio afobado realmente defensivamente. Mas atacando ele tem se mostrado bem seguro, assim, mas tem mais coisas que ele tem para melhorar. Mas então vamos para o próximo, acho que o próximo seria da nossa lista, é o Romário, lateral esquerdo, que veio junto ao Cuiabá. E vamos comentar, foi um atleta que demonstrou bastante identificação logo no começo, a galera gostou do jeitão dele engraçado, fazendo stories aí. Mas o que vocês acharam dele em campo, galera? Olá, Doc. Eu acho que o Romário foi uma contratação acertada também. Um atleta meio adversário, e quando você tem esse giro, você precisa ter um lateral que num a um não vai ser fraco, ele vai precisar ser forte. E um gol que a gente levou no Campeonato Paranaense, que teve aquele cruzamento, desviou e sobrou ali na frente do Natanael, esse foi um lance onde o Romário estava num a um e não conseguiu terminar a jogada. Então, defensivamente, ainda me preocupa. Vamos fazer uma comparação com o que a gente conhece muito bem, né, que era o lateral que estava aí até há pouco tempo como titular no Coritiba. Né? Ele, defensivamente, né, esse William Matheus, ele até me sentia um pouco mais seguro num a um ali. Ele cobria bem, não deixava tanto drible. O Romário ainda não sentia isso. Mas, em compensação, a ida ao fundo, e principalmente a transição, a triangulação, as jogadas, a velocidade, o passe... Eu tenho sentido o Romário um jogador mais qualificado. E hoje, vamos lembrar que ele tanto deve ser titular que a gente não tem reserva para ele. O Biro, a gente sabe que ele é um coringa, né? Ele pode jogar lateral esquerda, ele pode jogar na meia, ele pode jogar mais centralizado, mas não é um atleta que vai brigar pela posição de lateral com o Romário. Vocês esqueçam isso.
Então, eu acho que a gente tem que ir lá na lateral esquerda, mas se tiver uma oportunidade de mercado, a gente precisa estar atento para a vida de um lateral esquerdo. Não estou falando que é prioridade, o Biro está aí, o Biro pode ser melhor lapidado, a gente tem o Romário como titular, mas se tiver uma oportunidade de mercado para alguém brigar pela posição, principalmente reserva dele, eu acho que seria de bom grado. Mais um jogador que veio com potencial de titularidade que tem agradado a torcida, né, Vina? Eu acho que você apontou bem, Doc. Inclusive, os pontos de atenção que você citou, para mim, perfeitos. Eu acho que eu não citaria nenhum outro. Porque também a única coisa que eu senti do Romário que me preocupou foi justamente esse um contra um. Momento em que ele precisa não tomar o drible para que, porque se ele tomar o drible, o time pode ficar, tomar um lance perigoso. Então, eu acho que a gente ainda precisa ver uma melhora dele nesse sentido. E talvez o Mourinho enxergue isso. Eu acho que isso passa muito também. E aí, falando do coletivo, uma ajuda talvez do Igor Paixão numa recomposição, para ele não ficar toda hora sozinho no contra um. É óbvio que isso vai acontecer o tempo inteiro. Se você pega um time que é muito rápido no contra-ataque, ele sempre vai ficar num contra um. Então, não tem como o Igor Paixão ficar ser um, né, super velocista e voltar para ajudar. Muito menos esperar isso do Castan. Mas eu gostei muito dele no meu vídeo. Eu falei que no Cuiabá ele, ele sempre foi um cara de interceptação de bola. E ele era um cara de pouca chegada de linha de fundo no Cuiabá. Tanto que ele não teve nenhuma assistência na temporada passada pelo Cuiabá. E tá me surpreendendo positivamente, porque ele tá chegando muito ao fundo. Ele tá entrando na área adversária, ele tá cruzando, ele tá participando das jogadas, ele tá voltando para marcar, apesar das falhas no um contra um. Assim, me surpreendeu até positivamente essa parte ofensiva dele, porque eu confesso que assistindo a temporada do Cuiabá, que acho que foi um dos times da Série B que eu mais assisti na temporada passada, ele não chegava tanto ao fundo assim, e talvez fosse uma característica do time, que talvez a função dele fosse não chegar tanto ao fundo, e o Mourinho tá mudando isso, pode acontecer, e isso me surpreendeu positivamente. Acho que vale o alerta assim, do um contra um dele, até porque se ele perder. O atacante vai para cima do Castan, e aí dependendo de como vai ser a saída para o Castan, se for um contra-ataque rápido, esse cara chegando no um contra um em velocidade contra o Castan pode ser um perigo. Então, eu acho que ele precisa assim melhorar esse um contra um, essa recomposição defensiva dele nesse combate contra o adversário, e talvez melhorando isso ele consiga ter um jogo muito mais regular defensivamente. E aí eu concordo com o Doc, também para não me estender muito. A gente precisa, talvez, numa oportunidade de mercado, achar alguém para ser a sombra dele, alguém como Natanael e Igor. Aqueles dois jogadores que você olha e fala: tá, eu não consigo cravar nenhum titular ainda, não. Porque hoje a gente consegue cravar o Romário titular, sem sombra de dúvida, com o Biro reserva. Então, a gente vê hoje que o Biro não tem a capacidade técnica ainda de ser titular e desbancar o Romário. Então, acho que seria válido, numa oportunidade de mercado, acho que o Coritiba tem outras carências prioritárias. Mas se aparecer uma oportunidade, acho bem válido também que ele tenha uma sombra. Até porque o Biro não é um lateral de ofício, né? Um jogador que foi descendo, né? Foi se tornando cada vez mais defensivo ao ponto de chegar para jogar de lateral. Mas então vamos para o próximo. Acho que esse é o setor que tiveram mais jogadores que a gente conseguiu acertar mais rápido nessa temporada. Vamos para o setor de meio de campo, começando pela volância. Acho que a gente vai falar. Vamos falar primeiro. Do que não jogou. É. Um que Vamos falar. não dá para avaliar, né, coitado? Pois é. Vamos falar do primeiro do William Farias, que acho que era o jogador que a gente tinha mais expectativa, ou talvez a maior segurança, né? Porque a gente já conhecia o atleta, sabia que ele era identificado, mas mesmo assim ele conseguiu surpreender. Na minha visão, assim, tem sido um dos melhores, se não o melhor jogador do Coritiba nesse início de temporada, até pela pegada também que demonstrou no jogo contra o Operário, disputando bola. E também parece, para quem já acompanhava o William no início de carreira aqui no Coxa, parece que ele realmente voltou mais experiente. E as jogadas são muito seguras quando passam pelo pé dele, na formação das jogadas, no início das jogadas. Então realmente ele é aquele jogador que a gente esperava que ele fosse. Confesso que também não tinha tanta confiança assim, porque normalmente, né, quando os jogadores voltam assim no início de carreira, eles já não são quem eles eram no início, mas realmente o William tem surpreendido muito, tem sido melhor do que a gente esperava. Mas eu vou deixar para vocês darem a opinião de vocês. Já dei a minha, então vamos lá.
quem quiser aí começar e falar desse jogador que é da casa e retornou agora nesse ano de 2021. Eu vou começar falando do Rafael, e aí o Garcia, só para a gente já deixar certo, o Garcia começa a falar do Valdo aí, que vai ser o próximo. O William Farias, ele é um jogador que primordialmente mostra aquilo que se espera dele, que é a identificação com o clube. Isso é ponto pacífico, isso é sentido no vestiário, isso os jogadores têm relatado, a gente tem informações internas, que é o cara que cobra, é o cara que não deixa ninguém não correr durante a partida e os treinos. É um torcedor do Coritiba em campo, assim como o Rafinha. Esse é um primeiro ponto. Segundo ponto, a gente precisava, e precisava muito, de um 5 mordedor, que é um de guarda. Faz muito tempo que a gente não tem o Leandro Donizete da vida. A gente precisa desse atleta numa Série B, aí precisa do cara para dar porrada, a gente precisa do cara para morder o tornozelo dos caras, para fazer cara feia, barbudo, cotovelo na nuca do cara quando é jogada por cima. É um cara que, assim, o meio campo habilidosinho ali, é um cara que tem que pensar duas vezes antes de passar por perto dele. E esse cara nunca foi Matheus Salles, nunca foi Natan Silva, que era um cavalo, mas não tinha aquela característica brigadora, né? Então, me agrada muito as características do William Farias como 5 mordedor, e o que chama atenção é que ele, diferente do início da carreira, quando ele tinha mais físico, agora ele tem o posicionamento e o melhor giro de jogo. Lembrando que ele fez 2 pré-assistências no último jogo. Por quê? Porque ele estava bem posicionado e acertou o passe na hora certa. Então, o William Farias hoje é o nosso 5, que é o protetor da zaga, e muitas vezes quando rola a bola mais para trás é o cara que consegue proteger bem a bola, é o cara que não perde aquela bola que o Vitor Carvalho, por exemplo, perdia. É um cara que hoje tem a característica que a gente precisa, que é o primeiro volante clássico mordedor, e é o cara que é o cavalo, mas é o cavalo um pouco mais inteligente, é o cara que bate na hora certa e é o cara que bate para se impor, não é o cara que bate porque chega atrasado, como era o Natan Silva. Ele faz uma dupla, na minha opinião, muito boa com o Val, porque, como a gente vai dizer, é uma característica complementar um ao outro. Então, na minha opinião, é mais uma contratação, nesse momento, que eu posso dizer que é acertada. É um jogador que hoje é titular absoluto e faz parte da espinha dorsal do time do Mourinho. Vamos lá, Vino, o que você acha? Eu concordo com tudo, Doc. Acho que o Coritiba não tem um volante com essa característica e com essa leitura de jogo desde o próprio Donizete. Essa é uma leitura talvez que eu o Gil, faço. Né? O Gil fez um pouquinho isso uma época também, né? Mas eu acho que talvez não tão próximo em termos de inteligência quanto o Donizete, no seguinte sentido. Esse ponto que você tocou do tipo, ele faz a falta no momento que precisa, e ele faz a falta não de uma maneira violenta, ele faz a falta para se impor. Então ele vai fazer uma falta no momento que precisa, uma falta que ele não vai tomar cartão amarelo, e uma falta que o adversário vai pensar duas vezes antes de passar por ele de novo. Então, é algo que o William Farias não tinha quando ele sai daqui, e ele não tinha quando ele vai para outros clubes. Passagem dele de São Paulo foi pífia, mas ele não se via ele no começo de passagem para o Vitória, não se via isso nele no começo de passagem para o Sport. No fim da passagem dele para o Sport, onde ele era capitão, aí sim, aí eu já via essa característica nele. Um dos pontos que mais me agradam na volta do William Farias, e eu acho que o Coritiba não tinha... principalmente, assim, nos últimos anos, e assim, 2020 não tinha mesmo. O cara que é capitão e que é capitão com tesão. É o cara que, assim, ele vai gritar o tempo inteiro. Eu acho que muita gente questionou, e muita gente questiona o Wilson ser capitão, o porquê que ele não é capitão, ou porquê que ele é capitão, tem os dois lados. Eu acho que o Wilson, como capitão, ele não é um cara que em campo vai transmitir esse grito, essa intensidade que um capitão pede. Ele é aquele cara vice-capitão, que no vestiário esse cara é importante, no seguinte sentido, é um cara que vai chegar de lado, vai chamar o cara, ei, o que está acontecendo? Aqui, em campo, num jogo como o do Operário, por exemplo, na terça-feira, você não pode ter um cara como o William Matheus, por exemplo, era capitão. Um cara que não tem cacuete para ser capitão. Por quê? Porque é um cara que ele só serve para ser capitão para reclamar com o juiz. Ele não serve para levantar a moral dos companheiros. Porra, tomamos um gol. Cara, vamos lá. Ei, o William Farias, ele é esse cara. É o cara que é o capitão que a gente não tinha.
Eu acho que primeiro essa pegada moral de tesão dentro de campo ele trouxe. E a gente teve muita falta disso em 2020. O time jogar com intensidade, o time jogar com tesão. O William Farias está sendo o cara que o ponta do adversário está vindo, ele dá o carrinho, joga a bola para a lateral e levanta gritando na cara do cara. Então é um jogador com essa característica que a gente não tinha. Eu acho que ele é sim um 5 mordedor. É, eu falei no meu vídeo que para mim a característica dele encaixa muito na Série B. Para mim foi uma decisão acertada da diretoria quando trouxeram ele, apesar da idade, apesar de muita gente vir com essa desconfiança. Eu acho que pensando em Série B, ele se encaixa perfeitamente. E a gente viu isso no jogo contra o Operário. Foi um jogo típico de Série B, um jogo aguerrido, um jogo disputado, um jogo físico, e a gente via ele dando carrinho para fazer interceptação de bola, a gente via ele peitando o adversário, a gente via ele chegando mais duro quando tinha que chegar duro, a gente via ele fazendo desarme limpo. E assim, a principal mudança para mim do futebol dele é isso que o Doc falou, é essa saída de bola. Ele tá muito inteligente, ele tá com uma saída de bola mais limpa, e isso é fundamental. Você não pode ter só um 5 que bate o tempo inteiro e é um completo chupeta com a bola. E não é o caso do William Farias. Ele é o cara que bate, ele é o cara que sabe como tocar, para quem tocar. Então acho que essa evolução dele foi muito produtiva ao longo da carreira e tem tudo a agregar. É um jogador que eu gostei bastante e até aqui tem me agradado demais. Só, amor, só complementando o que o Vini falou, tudo que ele perdeu, infelizmente, né, e é normal pela idade, na velocidade ele ganha no passe, ele ganha na visão de jogo. Porque, assim, ele nunca foi um jogador que também era bater por bater, de chegar atrasado. Ele batia para se impor mesmo, um jogador dessa característica. Então, assim, isso não mudou muito. Mas, assim, eu me chamo a atenção que, às vezes, infelizmente, ele não tem aquela velocidade de outrora. Isso acaba que pode ser perigoso em algum momento. Então, é um defeito dele, não é um jogador perfeito. Mas acaba contrabalanceando com essa visão de você ter a bola e você enxergar um Val pela esquerda, gol, né? Gol, porque o Val recebeu ali, meio na fogueira, ganhou e cruzou, e enxergar o Igor, gol também, cruzamento na cabeça. Isso são coisas que eu não via no William Farias de outrora. Era o cara que pegava a bola, baixava a cabeça e saia correndo para frente, entendeu? Da mesma forma que quando o time adversário também se impunha um pouco mais ali na tua cabeça de área, quando ele perdia o primeiro bote, ele tinha mais torque para correr atrás do cara. Hoje ele já não tem mais, né? Ah, eu posso... Posso falar uma besteira agora, tá? O povo pode me xingar aí no chat, Moro. Mas eu acho que o William Farias de hoje não chutaria aquele gol da final contra o Vasco. Ah, eu também acho que não. Não, eu acho que ele pararia, dominaria a bola, olharia para o lado, veria se tinha alguém melhor posicionado para fazer um passe. Que é o que ele fazia na época. Ele era porra louca total, assim. Com perdão da palavra aí, YouTube, mas era o cara que pegava a bola, baixava a cabeça, que nem o Doc falou. E aí já emendando, Moro, vou te cortar, acho que vai ser o Val, mas você pode até chamar aí a análise dele para você também, pontuar a tua análise, mas eu acho que essa característica do William, da falta talvez de velocidade, para mim, por enquanto, ela está sendo suprida pelo Val, por enquanto. Esse é um ponto bem interessante da gente contar, da gente apontar, aliás, principalmente porque na última partida a gente teve um grande problema, que foi a exposição do meio de campo, já que a gente jogou com 3 homens de meio, e um deles era o Rafinha, que naturalmente não ia marcar. E eu até percebi que o Morínigo tenta recuar o Paixão para tentar suprir essa ausência de mais um homem de meio de campo para ajudar na recomposição. Mas acabou que o William e o Val ficaram sobrecarregados. A gente via que mais pro final do jogo ali, mais ou menos quando o Operário empatou o jogo, o William já estava se arrastando pela idade, pelo cansaço natural de jogo e também por ter sido muito exigido. E realmente o Val supriu essa ausência, né? Essa ausência da disposição física que talvez o William do passado tinha. Mas acho que é muito importante essa dupla. E antes da gente falar do Val, queria comentar aqui do pessoal do chat que está falando aqui com a gente. É importante mandar um abraço aqui pro Chequinho, que participava aqui da página. Um velho conhecido elogiou a barba do Doc aqui. E o Dani também, que está participando, que está cuidando do site. Inclusive, dei uma olhada lá no site, tá saindo bastante coisa legal. Hoje mesmo saiu um post com a galera do Coxo Humor lá, muito, muito bacana, muito interessante. E o pessoal também está perguntando aqui do Henrique. Quando a gente estava falando do Wellington Carvalho, a gente comentou. Não tem muitas informações ainda sobre a negociação. A gente sabe que é um jogador também que tem certo mercado, recebe um grande salário.
tá fazendo até que bons jogos no campeonato português, mas acho que não tem muito além disso do que a gente pode comentar. Então, só para quem chegou agora. Até 2022, né? É isso. Belenense. Normalmente, o time português não costuma fazer jogo tão fácil na hora de liberar. Só libera os bagre, tipo os Patrick Vieira da vida. Então... É, não, até seria interessante a chegada do Henrique, né? Porque ele é um jogador destro. O pessoal mandou bastante aqui no chat, que se eu não me engano, acho que o Vini tinha comentado que ele era canhoto. Mas ele é destro e ele supriria bastante, né, ao lado do Castan ali, mas realmente a gente não tem muita informação no momento sobre essa contratação, mas parece muito difícil por enquanto, né? Vamos esperar aí os próximos capítulos. Vamos fazer o seguinte, no final da live eu vou dar uma pincelada nas novidades em relação a isso. Aí, no esquema João Kleber, aí eu tenho algumas novidades. É isso aí, para quem quer ficar até o final e espera que o Doc vai fazer o João Kleber. Mas eu vou falar minhas impressões daquilo que a gente tem de informação. Vamos passar a palavra para falar do Val, porque a gente também tem um horário aí a cumprir. Vamos isso lá, aí, manda isso a palavra. Eu acho que o Val me surpreendeu positivamente. Inclusive, ele foi um atleta que foi bastante utilizado no Botafogo de Ribeirão como lateral direito. E o fato dele ter sido contratado, antes mesmo de jogar, a diretoria apresentar ele como meia, mostra uma visão da diretoria desse corpo técnico agora muito boa. Porque você conseguir projetar um cara que fez boa parte da temporada passada como lateral direito, ele vai chegar, ele vai jogar como meia, vai jogar como volante e bancar. Não, a gente viu característica pro cara jogar de volante. E ele fazer bons jogos é mérito total desse corpo técnico aí, Pinhataro, Gasparino, Paulo Tomás de Aquino, que analisaram e viram essas características dele. Eu acho que ele complementa, por enquanto, esse problema, talvez, de velocidade do William Farias. Quando o William Farias tomar aquela adiantada do meia, que ele não vai conseguir ganhar na velocidade, tem o Val ali, pelo menos está tendo até agora. Eu não acho, não sei dizer até onde isso vai casar, porque a gente só teve um jogo em que o Curitiba efetivamente foi testado, que foi o jogo de terça. Mas acho que por enquanto está casando. Eu tenho gostado bastante dessa mobilidade do Val no meio campo, tem me surpreendido bastante. Talvez é uma mobilidade que ele tenha adquirido pelo fato de ter jogado também como lateral direito. Eu acho que o fato dele ser o volante pela direita contribui para que ele supra aquele espaço que o Natanael deixa quando sobe. Então ele é um cara que ocupa aquela faixa de espaço quando o Natanael está lá na frente. O único ponto que para mim ele precisa melhorar é justamente a tomada de decisão em alguns lances. Então ele é um cara que pega a bola e às vezes do nada ele decide arriscar pro gol, chutar pro gol do nada. Então acho que deve ser do time, tirando os atacantes, o cara que mais chuta pro gol. Então eu acho que talvez ele precisa ter uma leitura, uma paciência, uma tranquilidade que às vezes ele não tem, mas por estar ansioso, quer fazer um gol, quer comemorar, também é compreensível, o cara acabou de chegar, quer mostrar trabalho, mas acho que ele pode ter um pouco mais de calma. Ele pode pegar essa bola, pode trabalhar ela melhor, ao invés de querer arriscar de qualquer lugar. Eu acho que pode ser um ponto a se melhorar do Val. Por enquanto, tenho gostado dele, tenho gostado da bola longa do Val. Ele é um cara que tem feito inversão de jogada mais de uma vez no jogo, e sempre boa, mas sempre uma inversão boa. Claro, tem uma ou outra que a bola acaba saindo na lateral, vai ter. Mas se a gente pega ali um histórico de 3 tentativas, por exemplo, 2 ele vai acertar. Então eu tenho gostado da dinâmica que o Val tem dado para esse meio de campo. Me surpreendeu positivamente. Eu posso dizer aqui publicamente que queimou minha língua, porque eu achei que ele não ia render como volante, até pelo histórico dele não ser um repertório tão grande assim, jogando como volante, sim, mais como lateral. Então, me surpreendeu bem. Eu acho que hoje, pelas necessidades do elenco, ele está jogando muito bem e é um cara que não dá para cravar que vai ser titular, muito menos dá para cravar que vai ser reserva. Eu acho que é um cara extremamente importante para o elenco, para uma Série B, e eu acho que ele vai ser muito útil e tem sido muito útil até aqui. O Val, ele, como, cara, eu ia falar justamente o que o Garcia falou, ele tirou as palavras da minha boca. Ele talvez seja a melhor contratação, não de qualidade técnica do jogador, mas talvez a melhor contratação de uma maneira de você pegar um jogador que pouca gente olhava, pouca gente imaginava que ia dar certo, não era um cara disputado, e que chega e cai muito bem naquilo que a gente precisa no esquema do Moligno. E eu vou dar um exemplo clássico, que vocês façam a comparação, que é legal fazer essa comparação. O esquema 4-2-3-1 do treinador gringo,
o Moringão da massa, ele precisa de um segundo volante que faça exatamente isso que o Val está fazendo, que é o quê? Quando você não consegue fazer a transição ofensiva aberta, você precisa fazer pelo meio, você precisa ter um cara que tem um bom passe, um bom chute e um bom lançamento, que é tudo que o Garcia comentou. E a comparação que eu peço para vocês fazerem é para o jogador que foi muitas vezes colocado para fazer essa função e não deu certo, que é o Matheus Galdesani. O Galdesani foi tentado naquele time agora do Campeonato Brasileiro, ele foi colocado nessa função para fazer exatamente aquilo que o Val está fazendo agora. Comparem os dois. Veja como o Val consegue fazer muito melhor do que o Galdesani não conseguia fazer. Porque essa é a característica do segundo volante que o Morigui não quer. Então, por isso que foi a melhor contratação. Porque os caras pegaram um lateral, o cara está jogando de lateral, e falaram assim, vai entregar para o Morigno esse cara como segundo volante e vai dar certo. E está dando muito certo até agora. Isso é difícil acontecer. Isso não é contratação de amigo de empresário, isso não é contratação de indicação de técnico apenas, isso é você conhecer o atleta, você ter captado realmente aquilo que esse cara pode entregar e o que ele pode entregar em caixa de time. Eu até arrisco a dizer que todas as contratações poderiam ser nesse tipo. Daqui a alguns anos, se a gente mantiver essa pegada de contratação, talvez a gente sempre encontre dois, três jogadores aí em times que não vão fornecer um jogador tão caro e que encaixa muito bem no nosso estilo de jogo. Então, foi um bom cartão de visitas do departamento de futebol essa contratação. E aquilo que ele faz em campo é aquilo que o Garcia falou, acho que não se complementar muito, né? Mas eu quero que ele continue chutando. Tá? Eu quero que ele continue chutando. No último jogo ele meteu uma bola, raspou. No jogo anterior ele meteu a bola e entrou, a bola desviou e saiu. Então, assim, ele não está dando aquele chutão isolado. Claro, tem um outro, mas a maioria dos chutes são chutes que tem chance de entrar e é uma bola a mais, principalmente quando a gente tem uma marcação mais forte ali para frente. Para a gente também variar um pouco, não só aquela bola alçada na área para o Gamalho, né? Se está muito fechado, mete para o Val, tira a bola para o lado e mete uma bomba. Às vezes o goleiro defende, espalma, dá um rebotão, e esse rebote é a cara do Gamalho também, que sempre está bem posicionado, né? Então, eu acho que é um atleta que, ao meu ver, é titular hoje sim. Talvez ele possa até queimar minha língua, pode começar a jogar mal, né? Eu falo do que eu estou vendo. Nos últimos 5 jogos, hoje é um jogador que ele é melhor que Matheus Salles, ele é melhor que o Matheus Bueno, ele é melhor que o Luizinho, ele é melhor até que outros jogadores que podem se encaixar em segundo volante, sabendo que o Johnny Douglas é um jogador mais estilo William Farias. Ele vai vir para ser o reserva do William Farias, provavelmente. Então, gostei da contratação e, ó, a gente está falando das contratações, vamos revisar. Igor, potencial de titularidade, o Castan, potencial de titularidade, Romário, William Farias e agora o Castan. São jogadores que não estão vindo para preencher elenco, não são jogadores para prateleira. Jogadores que estão vindo, querendo ou não, para ser titular por enquanto. Né? Então, o Val é uma grata surpresa. E, ó, vou te falar, hein? Desde que ele chegou, eu tenho informações que ele vem treinando muito bem desde que chegou e é um dos jogadores que mais vem agradando a comissão técnica. Não, é interessante que a gente retorna também para um histórico que o Coritiba tinha no passado, principalmente nos momentos de maior glória, né, de buscar jogadores nesses times de menos investimento, como era o caso do Botafogo, que o Val jogava, e encontrar boas características, encontrar bons jogadores por um preço talvez menor do que você encontraria em um time de Série A. E o Val realmente tem demonstrado ser um volante moderno, tanto pela característica de box-to-box aí que o Doc citou, como também pela polivalência dele, né? No último jogo a gente viu que nos dois primeiros gols as jogadas partiram dele, né? E em um deles ele até ganha, passa no meio de dois ali na raça, mas driblando. E essa característica de ser polivalente, de já ter jogado como lateral, ajudou muito ele, porque ele que deu o cruzamento pro gol de cabeça do Léo Gamalho e também pro primeiro gol, né? Que a bola sobrou e acabou sobrando pro nosso centroavante, que logo menos vamos comentar. Só pra fazer um comentário bem rapidinho. Claro, pode falar. Bem rapidinho mesmo. A gente fez uma live aqui, eu, o Luiz e o Caco, com o Paulo Tomás de Aquino. E o Paulo Tomás de Aquino comentou sobre a contratação do Val, que assim que o Coritiba fez o contato e finalizou a parte burocrática do Val, ainda não tinha anunciado ele, o Santos entrou em contato tentando contratar ele. Então você vê que foi um olhar realmente clínico da diretoria de ver,
cara, esse cara tem um potencial para jogar numa boa posição, que não é a que ele jogou na temporada passada, e ele é uma peça importante. Se não fosse, e aí, claro, são palavras do Paulo Tomás de Aquino, eu estou me baseando na palavra dele. Assim, Curitiba finalizou a contratação, não tinha nem anunciado ainda, o Santos procurou para saber se não queriam fazer negócio com o jogador. Duas comparações rápidas com o que a gente tem hoje. Ele é mais forte e é mais rápido que o Matheus Salles, e ele tem um lançamento, um chute, um cruzamento, um passe melhor que o Matheus Bueno. Acho que só aí a gente já mata a charada dele ser o titular. É isso. Bom, acho que o próximo seria o Johnny Douglas, mas o Vini já fez vídeo sobre ele e a gente não tem muito o que acrescentar porque ele ainda não jogou. Acho que quem falta você comentar é o Lucas Natan. As características, né, que é o que tem hoje, que é o que a gente tem até agora, né, na verdade, e o Robinho também. Então vamos lá pro Lucas Natan, que é o próximo aqui da nossa lista. Lucas Natan é um cara que se destacou muito na Caldense, no Campeonato Mineiro. Então, boa parte do que se espera dele de potencial é o que ele mostrou na Caldense. Tá? Então isso precisa ficar claro. Isso já faz um tempo, Campeonato Mineiro 2019, e do temporada 2020 não foi lá tão forte, até porque ele teve uma lesão, outra. Então ele não desempenhou de uma maneira tão expressiva, quanto foi 2019. Agora, ele é um cara bem habilidoso, o Casnatan é um jogador habilidoso, é um jogador de excelente chegada à frente, boa conclusão, mas ele é um cara novo. Então ele é um jogador que vai precisar de rodagem, vai precisar entrar ali num segundo tempo, começar a pegar corpo, começar a pegar entrosamento, para que ele consiga se entrosar e consiga se soltar também no esquema que o Mourinho quer. Ele é um jogador para jogar mais avançado, para jogar talvez numa função mais à frente do Val, e ele é um jogador que ele é meia pelos lados. Então ele pode também cobrir uma faixa lateral do campo, não jogando como ponta, mas sendo aquele meia que vai associar mais pelo lado e sendo um meia que vai concluir bastante a gol. Eu acho que ele chega numa carência mesmo, então assim, profundidade de elenco, que é o termo que a gente já usou aqui algumas vezes na live hoje. Então, ele chega como um cara para ter profundidade de elenco. Não acho que ele chega para ser titular, mas acho que ele é uma peça importante para se ter no elenco. É um cara que pode tirar um passe, pode tirar uma jogada que não se espera, porque ele tem uma habilidade para isso, mas ele é novo. Então, a gente precisa ver ele, de fato, jogando, a gente começar a identificar se ele melhorou algumas carências que ele já mostrou no comecinho ali da carreira dele na Caldense. Então, puxa, por ser novo, ser imaturo, tentar, às vezes, um drible ao invés de fazer um passe, uma conclusão que precisa ser um pouco melhorada, uma inversão de jogada, um cara que aparece bastante para o jogo, mas precisa soltar, às vezes, a bola um pouco mais rápido. Então, eu acho que ele precisa de minutagem. Não tem muito também o que a gente esperar do Lucas Natan, porque é um cara jovem e que vai precisar de rodagem. Eu usaria o Paranaense para fazer isso. Acho que o clube entende que isso também acontecerá, que isso será importante para ele. Mas eu acho que é um cara que tem tudo para agregar, sim, porque habilidade ele tem. É relativamente novo, então eu gosto da contratação de jogadores deste perfil, jogadores jovens que têm um potencial legal, mas vai precisar de minutagem para a gente entender como é que o Mourinho vai enxergar ele, se vai ser um cara para jogar numa posição, numa função que o Rafinha faz hoje, ou se é um cara que vai ser para fazer uma função que o Robinho faz quando entra no time. É um cara mais avançado, mas um cara que não vai chegar tanto assim dentro da área, um cara mais para chegar próximo da área e fazer essa bola rodar. Então, a gente precisa ver ele em campo aí para entender como é que vai ser esse futebol, esse pensamento do Lucas Natan. Beleza, desculpa, Doc, mas já vamos aqui. Acho que você tem alguma coisa para falar ainda sobre o Lucas Natan, mas vamos aproveitar aí para já começar a falar do Robinho, né, que foi quem jogou, quem já fez partida sobre aqui. Então, pode concluir aí, Doc, se você tiver alguma coisa para falar sobre o Lucas Natan. Mas o Lucas é rapidinho, né? Como também, da mesma forma do Johnny Douglas, né? Também não teve atuação ali para a gente poder avaliar, mas o que se espera dele, né? Como eu falei, o Johnny Douglas é um cara mais mordedor, um 5, né? Que vai ser o reserva, porque é uma posição onde tem muita rodagem por lesão e até mesmo, e principalmente por cartão, né? Então, e o Lucas Natan, o que esperar dele? Para mim, ele tem uma característica muito mais próxima ao Matheus Oliveira. Se ele se destacar no treino, ele vai ser o cara na meia esquerda, não meia central. Ele vai fazer, provavelmente, o que o Luizinho tem tentado fazer quando o Igor Paixão sai.
Né? Vamos lembrar que o Mourinho não gosta muito daquele ponto aberto lá no fundo, ele gosta daquele meia esquerda que acaba aglutinando mais no meio, né? Por isso que ele coloca o Luizinho, mas o Luizinho, infelizmente, joga um pouco mais centralizado, e quando ele vai aberto, ele abre demais e não vai bem. Então, tanto que a ideia do Moligno inicial era o Paixão ser o reserva do Matheus Oliveira. Matheus Oliveira era para ser o cara hoje titular no lugar do Igor Paixão, mas acabou lesionando. E o Lucas Natan é um cara que tem uma característica muito parecida com o Matheus Oliveira. Ele é mais alto, ele é mais magro, ele tem movimentação, ele tem drible. E assim, eu imagino ele jogando hoje naquela função do Igor Paixão. E assim, é um cara, uma aposta, se ele vier para conseguir ali um destaque, né, nos treinos, ou entrando bem, ele vai ter oportunidade, na minha opinião, nessa posição. Ele não vai jogar como meia centralizado, e como o Vini falou, não vai ser, ele vai ser, na verdade, o jogador que vai ficar à frente do Val ali, naquela região. Falando do Robinho agora, o Robinho, ele tem uma questão física, tá? Ele tem uma questão física, isso é nítido, ele não tem ainda, ele não consegue entregar ainda o futebol que ele tem técnica para mostrar. E é muito nítido que a movimentação dele é muito abaixo por questão física, porque você pode comparar, inclusive, com o Rafinha consegue fazer isso. O Robinho ainda não consegue. Tanto que o Rafinha está flutuando mais na faixa central, o Robinho está jogando mais pela direita, né? A gente esperava que o Rafinha fosse mais aberto e o Robinho fosse o cérebro, não. O Mourinho, inteligentemente, percebeu que o Robinho não ia ter essa dinâmica pelo meio, né, para trazer de trás e para rodar a bola, jogou o Robinho mais pela direita para encaixar naquele último passe, como ele deu aquele passe lindo para o Natanael cruzar e a gente fazer aquele gol com o Igor Paixão. Essa é a função que hoje ele consegue desempenhar. Mas, quando ele tiver um físico melhor, ele vai ganhando ritmo, ele vai entrando aos poucos, ele vai evoluir fisicamente, é porque não é um senhor de 40 anos, então ele tem tudo para evoluir fisicamente. Eu acho que vai ser a contrapartida do Rafinha pelo meio. Eu acho que eles vão revezar essa função, quem tiver melhor vai ser titular, se puder, um vai jogar um jogo, vai jogar o outro, e até preparando caso o Rafinha não venha a renovar, que existe essa possibilidade também. A gente precisa de um cara mais central, com um toque mais refinado, e esse cara é o Robinho. Por enquanto, eu não gostei ainda das atuações dele. Eu acho que ele não comprometeu, não fez jogos horríveis, mas por aquilo que ele pode entregar, pela qualidade técnica que ele tem, o que ele jogou até agora não me deu nenhuma esperança ainda para falar assim, nossa, esse é o cara que vai ser o nosso camisa 10, como muita gente imaginava quando ele foi contratado. Então, eu acho que se ele tiver uma evolução física, principalmente, eu acho que ele vai ser esse cara junto com o Rafinha mais central, e aí a gente vai achar o ponta-direita, ou mesmo até achar um meia-direita, né? Que vamos lembrar que o Mourinho não gosta de ponta, ele gosta do meia-direita, meia-esquerda e meia-central, né? E aí, se a gente achar esse cara pela direita, aí o Robinho e o Rafinha vão ficar se revezando pelo meio. O que você acha, Dani? Eu concordo com tudo, Doc. Eu acho que, inclusive, eu falei no vídeo algo... Hoje eu discordo do que eu falei quando ele foi contratado, discordo não porque eu achei que eu falei besteira, mas sim porque eu acho que hoje a característica não vai permitir que ele faça aquilo. Para mim, o Robinho, as melhores atuações do Robinho ao longo da carreira foram na função do Val, jogando como segundo volante, quando ele jogou assim no Palmeiras, o último ano dele no Coxa, para mim as melhores partidas dele foi quando ele jogou como segundo volante. Ele distribuiu o jogo de uma maneira espetacular. Ele encerra aquele do ano de 2013 como o atleta com o maior número de passes acertados do time. Só que ele não tem mais físico. E eu acho que aí casa muito bem o que o Doc falou. Ele não pode mais ser o cara, por exemplo, para disputar a posição com o Val. Ele não pode. Ele não tem mais físico para isso. Ele tem físico para jogar para. Ele tem técnica para jogar mais à frente, como ele sempre teve, como ele já jogou. Só que o ponto que o Doc falou, que ele ainda não convenceu, ainda não agradou 100%, me dá a mesma sensação, e a mim dá a sensação do tipo, cara, será que vai melhorar ou será que vai piorar? Eu ainda fico com medo, o Robinho ainda me dá receio, eu tenho receio dele simplesmente estourar num jogo e ficar 7 meses fora. Me parece isso, me parece inclusive que ele também tem esse receio, tá? Isso é uma impressão minha, de que eu acho que ele joga com cautela, joga com medo de acabar tendo alguma lesão e acabar ficando um bom tempo fora, porque é um cara que conviveu com isso nos últimos 2 anos, praticamente. Então, me parece que é um cara que tira o pé numa dividida, que vai com menos intensidade do que deve, porque ainda está com medo. Aquele cara que está voltando aos poucos a adquirir a confiança de que ele pode pisar com força no chão, que ele pode dar um passe mais forte, que ele pode dividir. Eu acho que ele ainda não entregou, porque o físico dele não permite, porque ele está com esse receio, pelo menos para mim,
de ter uma intensidade maior, mas a qualidade dele é nítida. O exemplo que o Doc deu da jogada dele pro Natanael pro gol de gol, o Paixão é perfeito. Então ele é um cara que ele é diferenciado, ponto. A visão de jogo do Robinho hoje, poucos têm no elenco, isso é fato. Dentre os nossos meias, para mim é o cara que mais tem capacidade de visão de jogo do elenco inteiro. A visão de jogo do Robinho, ela é muito fora do comum, porque nós temos no elenco, fique claro. Agora, o físico dele não entrega mais. Então o Mourinho vai precisar entender se ele vai evoluir, se haverá a evolução dele fisicamente. Eu espero que sim, porque se evoluir, a gente ganha um baita reforço para a Série B, não que ele já não seja, mas assim, é um cara que vai entregar muita coisa na Série B, para um nível técnico de Série B, mas a minha pulga atrás da orelha ainda é o quanto desse físico dele vai melhorar, quanto que a gente vai conseguir fazer ele melhorar. Hoje, para mim, eu tenho bastante receio de se ele vai melhorar mais do que isso que a gente está... Porque assim, ele não está gordo. É nítido, ele tá magro. Só que, pra mim, é aquele que, assim, é o magro que parece que ficou 3 anos sem jogar bola. E como ele praticamente ficou, poucos jogos aí nos últimos anos. Então, eu ainda sinto que ele tem muito medo. Acho que a parte física, hoje, é o que impede da gente conseguir fazer uma projeção melhor pro Robinho num time titular. Hoje a minha impressão de Robinho é para ser útil. Se eu falasse, assim, como que, enxergando o Robinho hoje, como é que ele seria útil hoje numa Série B se ela começasse daqui a 1-2 semanas? A minha opinião é o cara que vai entrar nos últimos 30 minutos de jogo descansado para pegar a zaga adversária, os jogadores adversários um pouco mais cansados e não tão naquele gás do começo do jogo, para tirar uma bola de lado, enfiar uma bola, um chute de fora da área, um lançamento para a direita... E fazer uma jogada diferenciada. Não é aquele cara que hoje eu enxergo que carrega o time como o Rafinha. Ele não é o motorzinho que sempre foi. É o cara que, com o toque refinado, entrando em poucos minutos, talvez ele possa desequilibrar. Hoje eu enxergo isso nele. É o cara que, num jogo de Couto Pereira ali, 1-0, Coritiba tomando pressão, mas você enxerga que o time adversário, a zaga adversária já está cansada, ele entra para fazer o Coritiba fazer 2-0 e acabar com o jogo. Para mim, esse é o Robinho hoje. Bom, só para complementar o que vocês estão dizendo, na verdade, assim, eu enxergo que o Robinho de hoje em dia tá ainda um pouco distante até desse jogador que entra no final do jogo, e eu vou explicar por quê. Nesse último jogo agora contra o Operário, a gente viu que a volância estava muito exposta e, claro, por conta da característica do Rafinha de não marcar, de não voltar para marcar, que ele nem deve ter, a gente esperava que o Mourinho tirasse o Wagner do time, puxasse o Rafinha para ponta, e colocasse o Robinho em campo para organizar, né? Isso aí acho que grande parte da torcida deve ter enxergado e esperado desse jogo. E realmente, o Robinho entra no finalzinho finalzinho do jogo, e quando ele entrou, a gente entendeu por que ele ainda não tinha sido colocado. Parecia que o Robinho não estava no mesmo jogo dos outros companheiros de equipe. Então a intensidade dele estava muito baixa, ele não foi bem nesse final de jogo contra o Operário. Então assim, eu concordo que o Robinho, se ele entrar um pouco mais na proposta de jogo, entrar um pouco mais com confiança mesmo, que foi o que o Vini comentou, ele pode ser esse jogador para entrar quando o time precisa cadenciar um pouco mais. Mas para agora, as melhores atuações que eu vi do Robinho até agora, e aí claro, eu considero a baixa qualidade dos adversários, foram nos jogos de Campeonato Paranaense que ele começou, já começou como titular, fez uma boa distribuição de jogo, e eu considero que para esse momento, com o Robinho que a gente tem agora, seria uma opção interessante a gente começar com o Robinho e com o Rafinha. Eu acho que as características dos dois se complementam, talvez para o Rafinha ter uma mobilidade maior, ter uma conexão com a frente maior, e o Robinho sendo esse cara para... quando precisa cadenciar para dar um respiro maior para os dois volantes. Então eu enxergo que nesse momento o Robinho seja um cara para começar jogando e talvez sair na metade do jogo se você precisar de mais intensidade. Talvez se ele conseguir uma confiança maior, aí eu vou enxergar da maneira que vocês estão dizendo. Discordo nesse ponto, mas acho que é bem possível que ele possa voltar um pouco a ser quem ele já foi no passado, que possa ter essa função realmente de entrar quando o Coxa precisa segurar um resultado positivo e coisa desse tipo. Bom, já que eu citei, vamos pro próximo aqui da lista. Ainda tem o Valdeci. Vamos comentar do Valdeci aí do meio de campo, jogador que veio do Luquenho, e acho que é o último desse setor de meio de campo que a gente tem para comentar.
Eu acho que o Valdeci é pouco também. A gente tem pouco material para comentar dele, porque é difícil comentar porque ele não jogou muito, né? Ele jogou ali contra o Operário, entrou em outra partida, mas não. Assim, ele é um cara que você percebe que ele é o cara que gosta de ir para um contra um, é fato. Ele é um cara que gosta de partir para cima, é um cara que busca esse drible, é um cara que busca sempre olhar para frente. Ele recebe a bola, ele tem como característica mirar o gol adversário. Então, seja se vai fazer o passe para o atacante, para o ponta, para o lateral, mas ele quer jogar para frente. Ele é difícil, não é um cara que vai ficar sempre, putz, está fechado, vou parar, voltar atrás. Então, não, ele é um cara que gosta de partir para cima, gosta de tentar esse drible, esse diferente. Mas não vejo ele como cara com característica para ser titular, longe disso. Eu acho que é um cara que talvez para elenco, mas é um cara que hoje eu particularmente preciso ver mais para cravar alguma coisa do Valdeci, tá? Eu acho que o time como um todo que jogou contra o Operário pelo Campeonato Paranaense foi muito mal, as atuações foram muito ruins, o jogo em si foi horroroso, mas pegar como base, por exemplo, um jogo e meio que o cara fez e querer cravar talvez que ele seja muito ruim, talvez pode ser equivocado. Não acho que ele também vá me fazer queimar a língua assustadoramente, como o Val fez, mas acho que pelo menos pelas características que ele demonstrou ter, daria para a gente esperar um pouco mais. Mas não vejo ele como titular, nem como reserva imediata. Acho que vejo ele como um cara de elenco, para que vai entrar quando a gente tiver com atletas machucados, com atletas suspensos, jogadores da mesma posição, um machucado e o outro suspenso, vai precisar entrar. Não vejo como um cara que talvez comprometa, mas também não vai ser um cara hoje que eu vejo como o cara que vai definir jogo. Acho que é um cara importante para se ter profundidade de elenco, vai estar tá ali como segunda, terceira opção, talvez, e que tem suas qualidades de partir para cima, de tentar sempre o drible, um cara aguerrido, mas que também tem os seus defeitos do passado, e aí eu estou falando só por histórico mesmo. É um cara que perde muita bola, um cara que se desliga fácil do jogo, então. Eu prefiro esperar um pouco mais para cravar alguma coisa do Valdeci. É, o Valdeci, ele é o jogador que foi indicado diretamente pelo treinador, né? Isso é fato. O treinador bancou a vinda desse atleta e, você vê, foi o único atleta que ele falou, ah, eu quero, e beleza, vamos trazer. Então, até porque ele joga numa posição que a gente sempre teve carência, né? Um jogador mais meia central, é o cara que hoje eu enxergo como o reserva do Rafinha. O Rafinha tem físico para jogar todo momento, 90 minutos. O Robinho tá nessa incógnita que a gente já comentou, e a gente precisa ter alguém que seja um motorzinho, um cara que faça girar, um cara que faça um passe, um chute, um lançamento ali mais curto, né, uma abertura de jogo. Então eu vejo o Valdeci hoje como reserva do Rafinha por característica, não por qualidade. Até porque não tem outro no elenco que faça isso, né? Se for ver hoje nosso elenco, a gente hoje meia central mesmo, que carrega a bola, que faz aquele passe pós-volância, né? Que leva a bola para os meias direita e esquerda ou pontas, ou mesmo até o centroavante. O cara que puxa o contra-ataque mais central, hoje é o Rafinha que faz. E ele não vai aguentar muito tempo fazer isso. E o Valdeci é o cara que vai entrar quando o Rafinha não puder. Ele não tem hoje potencial que tenha demonstrado para ser titular do Coritiba. Tomara que ele evolua, tomara que seja uma briga ótima, que ele faça grandes jogos, mas hoje ele é um reserva do Rafinha por características. E tomara que ele entrando, ele vai ter muita oportunidade, vocês podem apostar, ele vai ser um cara que vai entrar a todo momento. Tomara que ele acerte um passe, ele ganhe confiança, ele faça um gol, ele dê uma assistência. Assim que o jogador vai crescendo, ele vai entrando, vai conhecendo os jogadores. E eu acho assim. No jogo que a gente jogou contra o Operário, quando ele foi titular, ele teve alguns erros de tomadas de decisão, mas não foram erros técnicos. Acho isso importante. Não é o cara que não consegue carregar a bola, o cara que erra passes assim, grotescos, chutes horríveis. Não, acho que foi mais erros de tomadas de decisões. Eu acho que é um cara que, se tiver sequência, é um cara que pode ser útil ali para a entrada no segundo tempo. E acho que se for Robinho e Rafinha a todo momento alternando mais central, ele vai ser a terceira opção. Se o Robinho não for para o jogo, vai entrar o Rafinha titular e o Valdeci vai entrar no meio do jogo. Se os dois não puderem, o Valdeci vai jogar mais central, se o Matheus Oliveira não fizer essa função.
um jogador para compor elenco, e ainda não me decepcionou, não olhei ele e falei, cara, é um bagre, é um cara que não tem condição de jogar no Curitiba, ainda não, tomara que continue ali evoluindo e que mostre alguma coisa. Técnica parece que é um jogador que tem, não é um jogador que deixa a desejar nesse aspecto, mas acho que tomadas de decisões, entrosamento é algo que vem com o tempo, então é um atleta hoje para compor elenco com reserva, assim que não me decepcionou ainda. É, acho que ele teve boa movimentação até no jogo contra o Operário, teve realmente tomada de decisões erradas, mas talvez ele ainda não tenha tido uma boa atuação, porque os jogos que a gente teve na temporada não são jogos que pediram pelas características que ele tem. Talvez se ele tivesse entrado contra o Operário no lugar do Cerutti ali, que foi a opção do Mourinho, talvez ele pudesse ter mostrado um pouco mais, né? Talvez ele tenha mais valias técnicas do que o próprio Cerutti. Mas beleza. Vamos, então, bora pro penúltimo aqui. Imagino que seja o penúltimo. É o último. Falta o Thailson e o Gamalho. É isso, é verdade. Então, vamos lá pro Vagninho. Vindo isso, junto Vagninho. Ao Guarani aí. E vamos aos comentários dos nossos queridos participantes. Eu vou falar de dois atletas pra gente ganhar tempo, né? Porque daqui a pouco começa o Big Brother e o pessoal começa a falar, né? Por sorte, a novela hoje está indo longe, então a gente está indo longe juntos. Então, eu vou falar do Vagninho e do Thailson, tá? Que a gente não falou ainda do Thailson. Eu acho, porque pelo que eu conheço do atleta, do Thailson, eu acho que esse é um erro da diretoria. É um erro porque ele é um jogador que no Santos já não é bem visto, é um jogador que é fraco fisicamente, não é muito habilidoso, não é tão rápido. E talvez há um ano atrás, quando ele estava numa fase de formação, ainda jogando contra... jogadores ali da mesma forma físico dele, talvez ele tenha mostrado alguma coisa, como o Pablo Tomás também mostrou na base e no profissional não consegue. Mas se veio barato, se veio como aposta, se veio para se compor elenco e não vai onerar muito, beleza, vale a aposta, mas não é um cara que eu traria, eu falei isso no dia da contratação, tomara que ele me surpreenda. Não é um jogador que eu considere que vai brigar por posição, é um cara que tomara que queime minha língua, mas não vejo nada nele. O Vagninho é um jogador que não é um jogador de ponta de velocidade. Ele é o segundo atacante, pessoal. Isso é importante a gente entender. Ele é segundo atacante. Ele não é ponta, ele não é meia. E o esquema do Morigno não é um esquema para segundo atacante, infelizmente. Ele gosta de três meias, um central, um direito e um esquerdo. Ele gosta dos laterais correndo e gosta dos volantes vindo de trás. Então, assim, tem segundo atacante. Não tem aquele 4-4-2 onde o Gamalho vai fazer ali o pivô e ele vai entrar vindo de trás. É essa a característica dele. E aí, jogando como meia-direita e como ponta, ele vai ser um jogador inerte, que foi o que ele foi, ele, na verdade, na minha opinião, ele foi o pior jogador em campo na última partida, porque ele não tem essa característica, ele não tem velocidade. Ele se atrapalhava, ele sempre buscava o contato, ele buscava a falta, porque ele sabia, ele é inteligente, ele sabe que se ele tentar driblar dois, três caras ali onde ele estava, que é o que ele precisava fazer, ele ia perder a bola. Então, ele é segundo atacante. E... vou repetir o que eu venho falando em todas as lives. O Vagninho hoje é o reserva imediato do Léo Gamalho. Não é o Pablo Tomás. E eu acho até que ele vai jogar melhor de 9, ele vai jogar melhor como reserva do Gamalho, enquanto não chegar um outro, do que propriamente como meia-direita ou meia-esquerda, que é como ele está sendo utilizado. Então, hoje, o Vagninho não pode ser titular do Curitiba. Hoje, coloca o Igor Paixão na esquerda, o Natanael na direita e o Rafinha no meio, vai render muito mais. Muito mais que o Vagninho é um cara que é para dar dois, três passes, uma tabela e meter no gol, não para buscar e construir. Então o Vagninho não pode ser hoje titular do Coritiba. E eu acho que até chegar alguém, ele é o reserva imediato do Gamalho, até por característica de finalização e posicionamento. Mas não é um cara que é um bagre, mas se colocar ele no lugar errado, ele vai decepcionar. E foi o que aconteceu no último jogo, né, Vina? Concordo em tudo. Vou começar pelo Vagninho, porque a gente já tá nele no assunto. Eu concordo com tudo que o Doc falou. O Vagninho, eu inclusive falei isso no vídeo, no Guarani, inclusive alguns jogos, principalmente do começo da temporada. A torcida pegou um pouco no pé dele, justamente porque ele tava jogando na ponta. Ele é um cara que, se for jogar na ponta, ele tem todas as características do Robson. Todas. Isso. Ele é um cara que não consegue jogar pela ponta, então ele vai pegar essa bola na ponta, ele não vai fazer a função do ponta, ele vai querer trazer para dentro, porque ele é segundo atacante. Então, ele é igualzinho o Robson, ele é exatamente igual o Robson. Então, o Robson contra o Palmeiras, quando jogou como segundo atacante, acabou com o Palmeiras em São Paulo. Não acho que o Robson seja um primor técnico, longe disso.
Mas ele estava na função certa dele. A gente está tratando somente de função, não só não de qualidade técnica. E para mim o Wagner é igual. Ele joga fora de posição, e jogar fora de posição para um jogador que já não é, não tem uma qualidade técnica avançada, aguda, é pedir para você piorar ainda mais as qualidades dele. Então você potencializa as deficiências e diminui as qualidades. Então eu acho que o Wagner hoje não pode ser titular na ponta, porque ele não tem essa característica. Ele vai mais atrapalhar do que ajudar, e isso não é um demérito dele, porque ele não é obrigado, pela característica dele, a simplesmente aprender do nada a jogar como ponta, até porque ele tem 30 anos, então ele não vai fazer isso do dia para a noite. Mas eu acho que é um cara que pode ser útil no elenco para entrar no decorrer do jogo, se a gente precisar mudar o esquema tático e colocar, por exemplo, um segundo atacante, ter uma força ofensiva melhor pelo meio. Eu acho que ele pode sim ser útil. Eu acho que o fato dele ser reserva do Gamalho é um erro, mas é um erro que hoje precisa acontecer porque não tem ninguém no elenco. Pablo Tomás não correspondeu, ponto. É fato, para mim, hoje eu procuraria um clube para emprestar o Pablo Tomás para ele pegar a experiência. E a gente não tem um centroavante reserva para o Léo Gamalho. E é por isso que o Wagninho é reserva, e o Paulo Tomás de Aquino, na live que a gente fez aqui com ele, falou exatamente isso, que o Wagninho vai quebrar galho no Léo, como centroavante quando o Léo Gamalho não jogar, e eles sabem que o Wagninho não gosta, e eles sabem que o Wagninho não tem cacuete para ser 9. Então, assim, a comissão técnica já sabe disso. Mesmo assim, vai utilizar, porque o cara que hoje, a hora que você, ó, o Léo Gamalho sentiu, você vai olhar pro banco e você vai falar, cara, Wagner ou Pablo Tomás? Hoje, você vai acabar pondo o Wagner. Não entregou. Aquela pergunta que você faz, se hoje você tivesse o Robson ou o Pablo Tomás, quem você colocaria no lugar do Gamalho? O Robson. É isso. Óbvio. É isso. Não é nem porque são craques, mas é porque os caras, como são segundo atacante, em algum momento a bola pode sobrar e eles meterem pro gol. E o Pablo Tomás consegue. O Pablo Tomás, claro, a gente pode fazer uma live só sobre isso. A gente já falou sobre ele, eu não vou me estender. Mas o Pablo Tomás hoje não consegue estar na posição certa. O Rafinha, naquele jogo da chuva lá, ele, nos dois dias, né? O Rafinha fez dois lances perfeitos, que se tivesse um cara para enfiar a bola para dentro, que pode ser Robson, pode ser Wagninho, pode ser Léo Gamalho, pode ser Rodrigão. E era só empurrar a bola para dentro se estivesse bem posicionado. E não estava. E era o Pablo Tomás. Ou vamos dar outro exemplo, quando vai lá, dribla o goleiro, se é um cara com um cacuete, se é um Robson da vida, já tinha cavado o pênalti. Era gol nosso. E ele não cai, ele toma a decisão errada. Aí, pô, beleza, o cara não caiu. Viu o cara entrando? Em vez de passar a bola, o que, que ele faz? Ele tenta o golaço, ele erra tomar a decisão, erra o técnico de chute. Então, assim, esquece, Pablo Tomás. Não é a solução do problema. E o Wagninho vai ser isso mesmo. E vamos aproveitar que vai começar o Big Brother, a gente vai perder a audiência aqui. Vamos falar, finalizar, né, amor? Eu vou passar a palavra para falar do Léo Gamalho e a gente finaliza a live. Eu acho que o Léo Gamalho, só... tecnicamente, né, acho que talvez seja a melhor contratação hoje para aquilo que a gente esperava. Isso, só para falando uma coisa rapidinho sobre o Wagninho, só queria comentar que eu acho que o único ponto, assim, que é o ponto realmente que é a explicação para ele continuar no time, e que é um ponto que eu tenho visto nas últimas partidas, que é a bola aérea. Eu acho que o único motivo para ele ter continuado como... ter sido uma opção, continuar como uma opção, é a bola aérea, por conta das jogadas de passe longo, até por conta... por isso também que ele pode ser um reserva para o Léo Gamalho. Eu acho que a altura dele é a única coisa que conta nesse sentido. A disputa de bola dele, a altura, e talvez seja esse o motivo do Mourinho manter ele no time mesmo, vendo que ele não tem tido boas atuações desde então. Para fechar, amor, rapidinho, para a gente já ir para o Gamalho. Sobre o Taílson, um ponto extremamente importante. Acho que o Doc falou tudo o que seria feito na minha avaliação sobre o Taílson, tá? Eu não vi, talvez, um sentido na contratação dele, porque é um jogador que não estava sendo aproveitado no Santos, porque o Santos não queria aproveitá-lo, porque o Santos não enxergava uma qualidade para utilizá-lo no time principal. E o Paulo Tomás de Aquino falou algo na live sobre o Taílson, e eu não quis comentar na hora, óbvio, mas eu guardei aquela informação. O Paulo Tomás de Aquino falou o seguinte: o Taílson é um jogador com características semelhantes ao do Geraldo. Então é aquele jogador mais franzino, que gosta de fazer aquele driblezinho, não sei o quê, vai para cima, aquele drible curtinho, aquele jogadorzinho exatamente igual ao Geraldo. Só que ele falou um ponto muito importante que eu não sei se ele percebeu, mas eu percebi muito. Ele falou: o Taílson é o cara para o jogo com o Couto Pereira lotado. Porque ele vai errar, e no Couto Pereira lotado, ele vai querer dar mais um drible de novo e vai levantar a torcida. Só que a gente não consegue, num contexto de pandemia, a gente não vai ter torcida tão cedo.
Então, o próprio Paulo Tomás de Aquino falou que o Taílson é um cara que, sem torcida, se desliga do jogo. E que eles, nos treinamentos, têm que ficar chamando ele. Ei, ei, Taílson, acorda, vamos, vamos. Então, me dá bastante receio essa contratação do Taílson. Muito. Porque a gente está num contexto de pandemia. É um cara que a própria comissão técnica já identificou que é um cara que se desliga, porque ele precisa da torcida incentivando ele a ir para cima, e ele não vai ter isso. Então, eu não sei até onde o Taílson pode ser aproveitado e pode ser útil para o elenco. Espero queimar a linha. Bom, vamos finalizar agora com o Léo Gamalho, então. Acho que é o principal, junto com, na minha visão, né, junto com o Val e com o William, das contratações. Claro que pela expectativa, né, a gente já também tinha uma boa expectativa no Léo Gamalho, e talvez ele venha cumprindo mais do que a gente esperava, mas também não é uma surpresa, afinal, ele nunca foi jogador de demorar para entrar no ritmo do elenco, ele sempre foi matador, não é um jogador que tá em todos os lances, participando de todas as jogadas, mas a gente sabe que é a função que ele tem que fazer. A primeira bola que sobrar é gol do Ibra das Araucárias. Então, vamos lá, pessoal. Para finalizar, vamos comentar sobre a principal contratação do Coritiba para esse ano de 2021. Para falar rapidinho e deixar o Doc finalizar, o Léo Gamalho, eu falei no vídeo dele, quando ele foi contratado, e ele tem uma característica que o Mourinho gosta muito. Além da característica de 9, de centroavante, que a gente não teve em 2020, ele tem uma característica muito boa, que ele não é o cara que fica completamente fixo lá na frente, parado, sem fazer nada, esperando a bola chegar, que foi o que o Ricardo Oliveira fez em praticamente todos os jogos que ele jogou. Ele ficou parado, inerte, sem fazer porcaria nenhuma, enquanto a bola não chegasse no pé, ele não se mexia. Então, o Léo Gamalho não é esse cara. E o Mourinho gosta disso. No Libertad, ele fazia isso com o Oscar Cardoso, que é um maluco de 97 anos. Ele fazia o Oscar Cardoso sair da área, se movimentar, participar da jogada do início de construção ofensiva e chegar para concluir. O primeiro gol dele contra o Operário é uma amostra disso, do quão importante o Léo Gamalho é para essa construção ofensiva, que a hora que sai o cruzamento, ele não é o cara que está disputando a bola. Ele está chegando na sobra. E aí o zagueiro do Operário erra o corte e ele está na sobra para pegar a bola e fazer o giro e fazer o gol. Então ele não é o cara que estaria lá na frente esperando esse cruzamento para tentar cabecear ou para tentar dividir com o zagueiro. Ele está chegando, porque ele participou dessa construção ofensiva lá atrás. Então isso é muito importante. O Mourinho gosta que os centroavantes dele façam isso. E o Léo Gamalho é extremamente útil nessa função de centroavante que o Mourinho quer. De gol eu não preciso falar nada. Para mim ele fede gol. E ele está demonstrando isso. Já é artilheiro da Copa do Brasil com 3 gols. Para mim, ele é o atacante que a gente não tem. Desde o começo de Série B do Rodrigão. É o cara que, assim, se você não pode dar um erro. Ele pode não encostar na bola o jogo inteiro. Se aos 94 a zaga adversária der um vacilo, ele vai fazer o gol. E é nítido, é uma característica dele. Ele finaliza bem, ele cabeceia bem, ele se posiciona bem. Ele fez o gol num giro de corpo. O movimento técnico dele de giro de corpo para bater foi espetacular, muito bom. Logo depois, cruzamento, jogada ensaiada de falta, ele tá lá na frente, ele corre de costas e ele sabe exatamente onde se posicionar pro Rafinha cobrar a falta, e ele dá de cabeça e o goleiro do Operário salvar. Então, assim, é um atacante extremamente inteligente, apesar da idade, é um cara que tem bastante mobilidade até pela idade e pela característica dele, é um cara grandalhão e tudo mais, mas ele tem uma mobilidade legal, tem um bom passe para conseguir associar ali com meia, para distribuir um jogo para ponta, para conseguir correr para a área. Então, para mim, assim, no quesito técnico, junto com o Val, para mim é disparado a melhor contratação do Coritiba até aqui. E o Léo Gamalho, ele é um jogador. E eu gostei muito, olha, Vini, sempre é um prazer conversar com você, mas você lê minha mente, cara. Eu ia falar, eu ia começar. Isso aqui é bom falar com quem entende futebol, porque ó, se eu falasse com o Zé da esquina, ia falar, metedor de gol, cara. E o que me chamou muita atenção no último jogo foi essa movimentação do Léo Gamalho. Cara, teve muita construção de jogada com ele, e ó, eu coloquei num tweet. Meu, justamente isso, o Léo Gamalho construiu mais que o Paixão e o Wagninho juntos. E ainda fez 2 gols. Vocês têm ideia qual é a importância de um centroavante, da característica dele, letal, que a cada 2 lances perigosos ele vai meter um gol e ainda está construindo a jogada, vindo buscar.
Sabe, isso é muito importante para o Coritiba, principalmente nas características do Morigno. Então, eu gostaria de começar esse comentário, e o Garcia já começou, assim, já meteu já o gabarito, já, porque isso é o diferencial dele que a gente precisa hoje. E é por isso que o pessoal está tão animado. Porque ele não é o Ricardo Oliveira que vai só esperar a bola para colocar a bola para dentro. Ele vai fazer isso também. Só que ele ajuda na construção, ele faz o pivô, ele se movimentou de um lado, ele foi de outro, ele passou, ele fez a parede. Isso é um atacante, hoje, importante para o contexto que o Morigno coloca, porque a gente não tem pontas, eu vou repetir isso. O Morigno gosta daquele jogo jogado mais pelo meio e quando abre a triangulação dos laterais. Quando você tem um jogador para fazer isso a mais, que é o centroavante, você ganha demais, e é o que o Gamalho tem feito. Então, esse é o primeiro ponto, gostei muito desse comentário. Segundo ponto, as características do Gamalho, clássicas, que é de fazedor de gol, não é só posicionamento, é qualidade no arremate. Pessoal, vamos colocar o primeiro gol. Cara, o cara estava entrando livre pela direita. A zaga estava pronta, porque ele estava desequilibrado, caindo para trás, pronta para dar o bote no cara que estava vindo pela direita. Ele fez o quê? Ele jogou o corpo em diagonal para a esquerda, para trás, para dar o ângulo, e como chicote ele dá o chute no cantinho e é indefensável para o goleiro. Isso é de um grau de dificuldade. É difícil fazer isso. Conscientemente é difícil fazer isso. Primeiro lance. Segundo lance, como o Garcia falou, pô, jogada ensaiada é genial. Primeiro que eles fingem que estão reclamando e o cara vem na hora certa. Mas como ele vem de trás, como o Garcia falou, como ele cabeceia no canto, a noção de posicionamento é maravilhoso. E só não foi gol porque o goleiro dos caras realmente fez uma defesa muito difícil, que foi a queima-roupa. E por fim, o gol que ele fez, porra, galera, o cruzamento veio lá da, né, lá da PQP e o cara imprimiu uma porrada e colocou bola e goleiro pra dentro. Aí entrou, não entrou. Galera, torcida do Operário, entrou, não entrou? Eu tô nem aí pra vocês, meu chão. Eu tô nem aí pra vocês se a bola entrou, não entrou. Pra mim, entrou, não entrou. O importante é que esse cara fez uma cabeçada que foi um fuzilamento aqui em Marroco. E a bola, se não entrou, ficou muito perto disso. Isso é qualidade de arremate. Não foi aquela cabeceadinha pifada, aquela coisinha leve que o goleiro ia matar no peito. Foi uma paulada, um fuzilamento. Então, é posicionamento, é construção de jogada e é, principalmente, qualificação no arremate. Tanto no chute, como no cabeceio. Então, assim, estou muito animado com o Gamalho. Acho que a torcida inteira tá, porque a torcida gosta desse cara folclórico, né? O Rodrigão era assim, agora é o Léo Gamalho. Então, assim, se ele não machucar, é um cara que realmente vai ser muito importante e a gente tem que cuidar muito com isso. Beleza, pessoal? Acho que, assim, vou passar a palavra para o Moro, para ele finalizar a live, agora 10h15, e falar que, tecnicamente, e para aquilo que a gente precisava, o Léo Gamalho é a melhor contratação junto ao Val. Acho que o Val foi a contratação mais complexa, mais surpreendente, difícil, mais surpreendente. Assim, foi a melhor nesse ponto. E a melhor em tecnicamente e o que precisava, que era o homem gol desde a saída do Rodrigão, eu acho que aí o Léo Gamalho entra com um ótimo referência nesse quesito, beleza? Eu vou me despedir aqui, agradecer o pessoal. Não tem que se despedir, não. Você prometeu umas informações, até eu tô curioso agora. Eu vou deixar vocês falarem, daí eu falo no final. Não, eu acho que os pontos que vocês citaram, não poderia citar outras coisas, realmente a capacidade dele de se posicionar é impressionante, assim, o primeiro gol que ele fez é aquele gol que você que está assistindo o jogo nunca falaria, nunca esperaria aquela seria a decisão correta, mas o cara que já tem uma visão à frente, aquela bola que entra e demora para bater na rede, sabe? Então, realmente, é um cara diferenciado, que vem sendo cada vez melhor, assim, vem demonstrando cada vez mais valias. E tem um comentário aqui que me chamou muita atenção e que realmente é um ponto muito importante, que a gente citou aqui o Rodrigão, mas o Léo Gamalho é muito mais completo do que o Rodrigão. E, então, ele, além do faro de gol, ele tem uma capacidade muito grande de sair da área, de se posicionar, de encontrar as melhores jogadas e... Então, assim, ele é um cara que vai cansar de fazer gol nesse ano e assim a gente espera. Realmente a questão física, eu vejo que eles estão tendo muito cuidado. Ele sentiu em uma partida, ficou fora de mais duas depois. Então, acho que esse é o cuidado que a gente tem que ter com ele. Principalmente agora que vai começar a Série B, vamos ter mais jogos complicados, jogos pegados. Mas realmente é um cara que acertaram muito em trazer e nos surpreendeu. Ele vem fazendo mais do que a gente esperava, mesmo... Né, tendo criado uma expectativa já antes dele chegar.
Mas agora vamos para as informações do Doc João Kleber, que é o que a gente estava esperando. Pessoal, para finalizar a live, então, eu não estou muito confiante na vinda do Henrique. Então, a informação que eu tenho é que o time português não quer liberar, é um atleta titular de um time que está no meio da tabela, sendo importante na campanha no time, pensação física, como o Vini falou, não vai nem ter conversa. E eu não sei até que ponto o Coritiba tem disponibilidade para isso. Tá? O que, que conta muito a favor do Coritiba? A vontade do jogador. O jogador quer vir, isso é informação, ele tem vontade de vir jogar no Brasil e no Coritiba de novo, até porque ele não é um jogador tão velho como se fala por aí, e ele, se fizer uma boa Série B pelo Coritiba, ele pode até ter de novo um bom mercado para a Série A aqui no Brasil novamente para ele. Então, ele está pensando nisso também. Ele não está, vou vir para o Coritiba para encerrar a carreira. Não, ele considera que o Coritiba, jogando com Cruzeiro, Vasco e Botafogo na Série B e Goiás, é uma vitrine melhor para ele voltar para o Brasil e jogar num time de expressão maior, caso ele queira, né, finalizar a carreira aqui no Brasil, do que uma exposição no Campeonato Português num time de médio para pequeno porte. Então, o time português vai fazer jogo duro, tá? Não vai querer liberar, e é por isso que eu não estou confiante, mas o jogador mostra interesse. Então, essa operação que está sendo feita, essas conversas que estão sendo feitas, não é de hoje. A gente sabe que já tem já algumas semanas que está tendo esse namoro entre as partes, mas se me perguntasse hoje, Doc, você acha que vem? Eu acho que não. Eu acho que hoje é uma vinda muito difícil para o Coritiba, a não ser que a gente vai passando de fase, começa a ganhar muito jogo, aí começa a entrar dinheiro, aí outra história. Mas hoje, se me perguntar, eu não estou muito confiante. Beleza? Bom, então vamos finalizar aí. Acho que foi uma live, talvez uma das mais compridas que já fizemos. O pessoal, né? Nós três quase não gostamos de falar, então, né? Mas beleza, o bom é que a gente conseguiu falar sobre todos os assuntos que estavam pendentes. A gente ainda trouxe informações para vocês. Continuem acompanhando a Rede Coxa, as lives vão continuar acontecendo durante a semana. No Instagram também vão ser abertas as caixas de perguntas para a gente esclarecer algumas dúvidas que vocês tenham, jogadores que estão encostados, aí, jogadores que vocês não estão vendo mais. Enfim, continuem acompanhando, sigam a gente em todas as redes sociais. Agradecer sempre aos apoiadores que estão aí contribuindo e principalmente o pessoal que vem nos apoiando tanto no Apoia-se quanto no Superchat das lives mesmo, que tem sido um sucesso, tem nos motivado bastante a fazer cada vez mais conteúdo. Então, assim eu me despeço, agradecer os companheiros por ter participado aí da live, foi muito legal fazer esse conteúdo junto com vocês, e é isso que a gente sempre tem que desejar ao pessoal qualificado aí que conhece de futebol perto da gente. Valeu. Valeu, tamo junto.